Empresas Revemar, impulsionando o futebol paraense. A Dimagem é a única instituição de saúde do Pará a receber a acreditação PAD do Colégio Brasileiro de Radiologia, que certifica a qualidade dos exames, dos processos e a excelência dos procedimentos médicos. E sabe por que somos os únicos? Porque buscamos tornar única a experiência de cada paciente. E isso é responsabilidade e respeito por você. Dimagem. Única. Agora, mais do que nunca. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. A Clínica de Cardiologia Integrada, CCI, comemora a paixão do paraense pelo futebol, renovando parceria com o Paysandu. Somos responsáveis por cuidar dos exames cardiológicos de todo o elenco da base bicolor. Com uma equipe bem entrosada, a CCI possui especialistas renomados que entregam excelência em cardiologia e outras áreas médicas com uma visão integrada de saúde e muita qualidade. Na CCI, você encontra atendimento humanizado, conforto e bem-estar para quem busca longevidade e qualidade de vida dentro e fora dos campos. E você, aguenta fortes emoções sem surpresas? Clínica de Cardiologia Integrada, CCI. Para viver mais, para viver bem. Para quem valoriza a medicina preventiva e quer um atendimento personalizado, criamos o serviço de check-up, exames laboratoriais de imagem e avaliações com médicos especialistas que levam em conta a história de cada paciente. Estrutura e comodidade na investigação da sua saúde com a segurança do Amaral Costa. O check-up também conta com as modalidades executiva e empresarial. Agende, conte com a gente na economia do seu tempo. Muito boa tarde para você, fiel, que nos acompanha na Papum TV. Já estamos no ar para a partida válida pela oitava rodada do Campeonato Paraense. É Paysandu e Castanhal, é isso mesmo. E é lógico que você não poderia perder. E você acompanha aqui na Papum TV ao vivo e com imagens. É isso mesmo, é Paysandu e Castanhal encerrando a primeira fase da competição. Eu sou o Lucas Farias e do meu lado nos comentários, Breno Nicásio. Muito boa tarde para você, Breno. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, fiel. O jogo para decidir em que posição a gente vai ficar, né? Nós somos líderes, o Castanhal é o oitavo colocado. Se acabasse hoje, teríamos Paysandu e Castanhal nas quartas de final, Lucas. Então é isso, Breno. Bora pra cima. É o Papum em busca dessa liderança isolada da competição. O Paysandu precisa dessa vitória para fechar com chave de ouro a primeira fase. E o Paysandu já está escalado. Bora conferir, fiel, a escalação do Papum pronto para enfrentar a equipe do Castanhal. Partida essa marcada para iniciar às 15h30, assim como todos os outros jogos da oitava rodada. E o Papão está escalado com 13, Matheus Nogueira, 16, Michel Macedo, 23, Carlão,
27, Lucas Maia. 36 é o Kevin. 6, Gabriel Bispo. 8, João Vieira. 20, Robinho. 10 é o Vinícius Leite. 22, Jean Dias. E o 11 é o Nicolas. Técnico Hélio dos Anjos. Hoje ele pode assumir na beira do gramado. Em relação à federação, tá tudo certinho. É apenas em competições organizadas pela CBF que o professor Hélio dos Anjos precisa cumprir a punição relacionada ao Brasileirão e da Série C. Detalhe, Lucas. Time completo, né? Porque é um time alternativo, um time misto, não. Veio o time completo hoje diante da equipe do Castanhal. Né? Não teve descanso. O time que chegou ontem pela manhã aqui em Belém, concentrou e já joga hoje contra a equipe do Japim da Estrada. É isso, é o Papão Escalado. E o técnico Hélio dos Anjos poupou alguns atletas, né, Breno Nicásio? Alguns que estão pendurados, como é o caso do zagueiro Wanderson, lateral Brian Borges. O Edilson hoje vai no banco de reservas. O Val Soares, volante, também não vai no banco. É apenas o Lucas Maia, que é um dos atletas pendurados, é o que vai começar jogando. E o Carlão vai fazer a zaga junto com o Lucas Maia. Essa zaga que pela primeira vez vai jogar junto, né? O Wanderson já jogou ao lado do Carlão, iniciou o campeonato assim. E o Lucas Maia, depois com a lesão do Carlão, assumiu essa vaga e jogou junto do Wanderson. Então pela primeira vez eles irão jogar juntos, essa dupla de zaga. E o Papão que vai escalado e vai estrear a Sentinela, camisa número 2, nessa partida de hoje contra o Castanhal. E que uniforme lindo, Fiel. Se você ainda não garantiu, não perca a oportunidade. Qualquer loja Lobo você pode garantir a sua. E eu garanto a você, é coisa linda esse uniforme número 2. Sentinela é o nome desse uniforme branco do Paysandu Esporte Clube para a temporada 2024. Lucas, bora passar aqui na rodada do Paraense, tem todos os jogos na mesma hora, por isso que o jogo hoje aqui é 3h30 da tarde. É um horário um pouco diferente, porque alguns estádios não tem iluminação, né? Então, importante aí para todos serem na mesma hora. Bora lá. Paysandu e Castanhal, né? Aqui na Curuzu. Bragantino e o Clube do Remo lá no estádio Diogão, Bragança. Santa Rosa e Tapajós no estádio Evandro Almeida. Caeté e Tunaluso, jogo lá no CT do Castanhal. E Águia e Cametá lá no Zinho de Oliveira. É isso, todos os jogos ao mesmo tempo, no mesmo horário. Como você está acostumado em última rodada das competições, elas precisam ser dessa forma, tá? Para evitar que alguma equipe seja beneficiada de saber o resultado do outro. Então todos ao mesmo tempo, né? É justo, né? É justo. Então as equipes definem posições, algumas brigam por classificação, 8 equipes classificam, 2 não classificam e nem caem, que é o 9 e o 11º e o 12º. É o famoso do fede nem cheira, né? Isso, 11º e o 12º são rebaixados. O Castanhal inicia a rodada na 8ª colocação, está sendo a última equipe a classificar. E com certeza é o jogo da vida do Castanhal, porque além da classificação, Breno Nicásio, o Castanhal também briga contra o rebaixamento. Pois é, ele pode até ser rebaixado, então tudo em aberto hoje. Né? E lembrando que se acabasse hoje, como eu falei mais cedo, as quartas eram Paysandu e Castanhal. No momento que tá chovendo aqui, rapaz, é isso? É isso, Breno Nicásio. Nesse momento que tá sendo entoado o hino nacional brasileiro, e após isso, como você está acostumado nos jogos do Campeonato Paraense, jogos aqui no estado do Pará, o hino oficial do estado do Pará, que a galera já até decorou nos jogos por aqui. A galera tá chegando, e olha, Lucas, ele tava reclamando de sol, tá um clima gostoso, tá nublado, não tá aquele solzão, então um clima agradável para a prática do futebol. Então bora lá, Papão, bora pra cima. E você que tá acompanhando a gente, comenta aí, fala da onde você tá assistindo. Tem gente do Pará inteiro, do Brasil inteiro, até do mundo, né? Então você que fala aí da onde você está assistindo a gente. Castanhal que está escalado com 1 Xandão, 13 Renato, 3 é o Regis, 4 Matheus, 6 é o Lucas, 7 é o Leleu,
8, Paulinho, 17 é o Maia, 9, João Vitor, 11, Magno e o 100, G2. Como eu falei há pouco, a equipe do Castanhal briga para se classificar e também contra o rebaixamento. O técnico é o Emerson Almeida, que iniciou a competição na equipe do Canaã, saiu da equipe e assumiu o Castanhal há algumas rodadas. O técnico Hélio dos Anjos preferiu e com boa parte da equipe considerada titular, poupou apenas alguns. Capita é o Robinho. Ah, lembrando que quarta-feira já tem jogo, né, com a equipe do Rio Branco pela Copa Verde. Aí sábado, quarta de final do Paraíso, jogo de ida. E depois viaja lá para o sul, lá para o Alfredo Jaconi, para enfrentar a equipe do Juventude pela segunda fase da Copa do Brasil. É, aproveitar para mandar um abraço para a galera que nos acompanha. Opa, aqui na Papão sempre TV. Bem-vindo, bora lá. O Jamerson, direto de Maceió. O Márcio Mota, de Barueri, São Paulo. O Murilo Esteves, grande abraço. Nelson Andrade, direto de Altamira. O Jean de Paula, de Caruaru, Pernambuco. Augusto Nilhares, no bairro do Telégrafo. É a Fiel que vai chegando, vai nos prestigiando e desde já convido a você, se inscreve no nosso canal e ative o sino das notificações. Semana cheia, agora vai ser um jogo atrás do outro, é decisão atrás de decisão, é isso mesmo. Quarta-feira tem Paysandu e Rio Branco. Jogo decisivo pela Copa Verde, jogo único aqui no Bamparacuzu às 20 horas. Só mata, né? E agora não para, esse mês de março e abril até chegar a Série B, Branini Cássio. É decisão pelo Campeonato Paraense, é decisão pela Copa Verde e decisão pela Copa do Brasil. E não só na equipe profissional, né, Lucas? Tem o 17 quinta-feira, que estreia, que vai fazer a segunda fase contra a equipe do Amazonas, né? Quinta-feira é jogo de ida e na semana a volta, né? Também Copa do Brasil, sub-17 pegando fogo, Lucas. É isso mesmo, ainda tem a Copa do Brasil sub-17, o Papão enfrenta a equipe do Amazonas. Houve uma alteração na tabela da CBF. A gente anunciou na última quinta, quando o Paysandu venceu o São Paulo da Amapá, que seria o Maranhão o adversário na próxima fase. Mas a CBF fez uma mudança, né? E a gente, todo mundo se questionou, mas vamos respeitar. E o Paysandu vai enfrentar a equipe do Amazonas em jogos de ida e volta. O primeiro na Curuzu, às 16 horas na próxima quinta, dia 7. E a volta na outra quinta-feira, no estádio Carlos Amit, contra a equipe do Amazonas. Vulgo estádio da colina. É mata-mata nas oitavas. E o Papão vai em busca dessa vaga nas quartas de finais da Copa do Brasil Sub-17. E a categoria de base do Papão já começando também com decisão na temporada 2024, antes da Copa Pará e também antes do Campeonato Paraense. E início de ano frenético, hein, Lucas? Rapaz, de contar, hein? E os Lobos de Parauapebas também acompanhando a transmissão. É a galera que vai chegando aqui na Papão TV. Te agradece demais a sua audiência. E sempre que a gente pode, a gente vai mandando um abraço pra galera aos poucos aqui na Papão TV, dando moral pra Fiel, que sempre nos acompanha, sempre nos prestigia. E como eu já falei, começou o mês de decisão para o Papão. Encerrando a primeira fase no Campeonato Paraense, vai chegar a reta final do Campeonato Estadual. Hoje o Papão já vai saber quem enfrenta nas quartas de finais em jogos de ida e volta. Copa Verde iniciando na quarta contra o Rio Branco em jogo único aqui no Bamparacuruzu. E a Copa do Brasil com data já marcada, dia 12 de março, na próxima terça-feira, sem ser nessa, na outra. Paysandu e Juventude no Alfredo Jaconi, em Caxias do Sul. Jogo único também pela segunda fase da Copa do Brasil. O Giovanni Vieira assistindo direto de Guarulhos, São Paulo, assim como o Geraldo Gonçalves, direto de Sampa. É isso, é a Fiel que vai chegando. O Marcos e a Luciana direto de Portel, no Marajó. Galera ligada, hein? Tá, a galera vai chegando aqui na Papão TV. Mais de 3.400 simultâneos. Bora pra cima, Papão, em busca dessa liderança. E quem vai dar o pontapé inicial nessa primeira etapa é a equipe do Castanhal com o Magno, aquele mesmo que já passou pelo Paysandu em 2018. Papão estreando, uniforme número 2, a Sentinela, está disponível em todas as lojas Lobo, Fiel. Arbitragem aguardando só o ok por parte da federação para que todas as partidas iniciem no mesmo horário, às 15h30. E já é 15h30 aqui na capital paraense, horário de Brasília. Bora ver se os outros jogos começaram, né? Para poder tudo começar certinho aí, sem atrasos, nem nada. Logo, logo o Matuso também está de volta aqui com a gente.
Eu sei que vocês amam o Matoso, todos nós, né? É um querido, é um ícone do nosso jornalismo esportivo paraense. E essa camisa do recente dela é muito linda, viu? Demais, demais. Eu já tenho a minha, então quem quiser comprar, vá na loja logo. Bora pra cima, a arbitragem tá no aguardo só do quem? E temos bola rolando aqui no Bampará Curuzu. G2 já tentou o lançamento. Tenta fazer o domínio da posse de bola o Leleu. Jean Dias acabou perdendo o domínio. O último toque foi do Leleu. É só tiro de meta para o goleirão Matheus Nogueira. Estamos direto do Bampará Curuzu, levando as emoções para você de Paysandu e Castanhal. Oitava rodada do Campeonato Paraense, encerrando a primeira fase. Lucas Maia já toca com o Carlão. Vai avançando a equipe do Paysandu. Tocou com o Robinho. Ele já abre jogo com o lateral Michel Macedo, que faz o cruzamento na grande área. Chega na hora. O zagueirão da equipe do Castanhal tirando. Se ele não tira, o Nicolas já estava chegando por lá. Tirou o Matheus. E o Papão vai ter a primeira oportunidade na bola parada. Enquanto você confere a repetição do lance, Michel Macedo fez o cruzamento. Chegou tirando meio que de barriga ali o zagueirão Matheus. Achei que ele foi fazer pênalti, viu? É, ele ficou meio com receio ali até de tirar, né? Não sabia como. E o Papão vai ter escanteio. Robinho já está posicionado, vai para a cobrança da bola parada. Vai tentando o Carlão de cabeça. Nicolas não consegue chegar. O Vinícius tentou evitar a saída de bola. E é só tiro de meta para a equipe do Castanhal. São só os minutos iniciais de bola rolando no Bampará Curuzu. E você acompanha aqui na Papão TV. É isso mesmo. Já tem torcedor aguardando, como David Amorim. Aguardando o Papão em Caxias do Sul. Olha aí. A decisão da Copa do Brasil contra o Juventude, Breno Nicásio. A fiel espalhada em todo canto. E eu também tenho uma amiga que vai estar lá. A Roberta Souza, que mora perto de Caxias, vai estar lá apoiando o Papão da Curuzu lá no Alfredo Jaconi. E já vai para a cobrança do tiro de meta o goleiro Xandão. É isso que ele faz, procurando o João Vitor. Briga no alto Gabriel Bispo e agora o João Vieira. G2 já recupera a bola, o Paysandu. Robinho já abre jogo para o Michel Macedo. É o Paysandu matando a saudade da Fiel após praticamente um mês fora de casa, com muitas viagens para Paraopebas, Cametá. Três jogos seguidos fora, né? Cametá, Paraopebas e Rondônia. E o torcedor vai aproveitando para matar a saudade do Papão da Curuzu. E quarta-feira tem mais, mas vamos primeiro passar pelo Castanhal. João Vieira já faz o passe com o Robinho, ele tentou fazer o domínio, a bola passou. Vai brigar por ela Michel Macedo. Já recupera a bola o Paysandu. Robinho já faz o passe com o Jean Dias. Ele tá à frente. Tava não, foi, hein? Marcado o impedimento. Será que ele tava, Breno? Tava não, hein? Ele tava atrás, pô. Foi aqui na nossa frente. Esse jogo que também vale muito pra equipe do Castanhal. O Paysandu em busca dessa liderança. Apenas a Tuna, né? Briga com a equipe do Paysandu por esse primeiro lugar, que decide muita coisa, tá? O Paysandu vai ter o direito de, nas quartas, decidir o mata-mata aqui no Bampará Curuzu ou no Mangueirão como mandante. Resta saber seu adversário, mas o primeiro lugar pega o oitavo colocado, o que seria o pior classificado na teoria, né? Lá vem o Paysandu. João Vieira, Carlão faz o domínio da posse de bola, abre jogo com o Lucas Maia. Kevin recebe bola do lado esquerdo, procura alguém para jogar, volta mais atrás com o zagueiro Carlão, que volta a ganhar uma oportunidade na zona inicial do técnico Hélio dos Anjos. Ele que passou um tempo aí lesionado após a partida contra o Caeté realizada em Bragança, se recuperou e volta a ser opção. Lucas Maia já tenta fazer um lançamento para o Kevin, faz a proteção à defensiva do Castanhal. O Kevin acaba fazendo a falta. E a arbitragem já paralisou o lance. Já foi cobrada pelo Regis. Fez um lançamento para o Magno. Chega o Gabriel Bispo na moral e já recupera a bola. Vinícius Leite volta mais atrás com o Lucas Maia. 4 minutos desse primeiro tempo aqui no Bampará Curuzu. Robinho faz o passe com o Jean Dias.
Acha o Michel Macedo. Será que ele tenta o cruzamento? É isso que ele faz. Procura o Nicolas. Faz o domínio o zagueirão Matheus. E já afasta da defensiva do Castanhal. Kevin vai brigar por ela. Faz a proteção. Evita a saída e toca com o goleiro Matheus Nogueira. O zagueirão ali tá doido para cometer um pênalti, hein? Tá meio inseguro, tá, né? E o Nicolas rondando a grande área do Castanhal. É o Paysandu com a posse de bola nesse início de primeiro tempo. João Vieira toca com Robinho, que já abre jogo com Vinícius Leite. É o Paysandu tentando chegar. Vinícius devolveu com o Robinho, que vai tentar o cruzamento. Nicolas defendeu o goleiro Xandão. O zagueiro tava agarrando o Nicolas desde o início da jogada. Uma bela jogada do Paysandu, trabalhada. Robinho para Vinícius Leite. O Robinho recebeu, fez o cruzamento. Você confere o lance. Robinho achou o Nicolas. E o zagueirão Regis estava segurando o Nicolas, hein? Eu vi desde o início. Mas ele conseguiu a finalização. E lá vem o Paysandu. Vinícius Leite tentou fazer o drible por ali. O Lucas. Mas recupera o Papão. Matheus Nogueira. É o Paysandu com a posse de bola, tentando encurralar a equipe do Castanhal. Vinícius Leite abre jogo com o Jean Dias. Vai tentar o cruzamento. A bola pega na defensiva do Castanhal no Matheus. Mas o Paysandu já recupera a bola. Michel Macedo. Vinícius Leite tenta fazer o passe com o Michel. É isso que ele tenta. Fez o cruzamento. Defendeu o goleiro Xandão. E a torcida vai gostando nesse início de partida aqui no Bamparacuruzu, Breno Nicásio. Início intenso do Paysandu, usando muito a ala direita com o Michel Macedo. Tá, que tá tendo espaço, tá tendo corredor. E por aqui ele e o Jean Dias, vão tendo muito espaço, viu, Lucas? É isso mesmo. Bora lá, Papão. Lucas Maia. Já tenta fazer o lançamento para o Robinho. A bola acaba indo um pouco forte. E a bola fica com a equipe do Castanhal. Vai trabalhando bola no setor do lado direito com o Renato. Que vai avançando, tenta fazer um lançamento. Acaba errando o passe. E a lateral para o Paysandu com o Kevin. E no decorrer do jogo a gente vai atualizando as outras partidas. Eu estou de olho aqui. Breno Nicásio nos comentários, arrebentando e de olho o restante da rodada. É a última da primeira fase. Michel Macedo toca com Jean Dias. Vai tentando fazer a jogada pelo lado direito. Volta com Michel, que toca com Vinícius. Tentando devolver com Michel. Tentou o passe de cabeça. A bola estava bem próxima à linha lateral. Foi difícil. E a lateral para a equipe do Castanhal com Lucas. Meu xará na equipe adversária. Por enquanto 0-0. Nada de gols aqui na sua Papão TV. Se inscreva em nosso canal, ativa o sino das notificações. Muito João bom. Vieira vai disputando bola com o Maia, que prefere abrir jogo com o Renato. A equipe do Castanhal, que nesse ano comemora o centenário. Xandão abre jogo com o zagueiro Matheus. O Paysandu aperta a marcação. Chega o Jean Dias na hora, a torcida aplaude o esforço do Jean. É lateral para a equipe adversária pelo lado esquerdo. Mas, Lucas, eu tô gostando muito desse início de jogo do Paysandu. Início muito intenso, né? Tava sufocando a saída de bola da equipe do Castanhal. Então, início bem promissor até o momento. Do jeito que o torcedor gosta. Lá vem a equipe do Castanhal. Tentou fazer a cobrança. Já recupera a bola o Gabriel Bispo. Na verdade, a galera está comentando aqui em relação à ECA, porque a sala fica fechadinha aqui na Papão TV no Bamparacuruzu, então dá essa impressão, galera. Mas vai se inscrevendo no nosso canal, ativando o sino das notificações. Eu achei que ia estar um solzão, né, rapaz? Uma nuvem aqui que está salvando a gente. É lateral para a equipe do Castanhal. Lucas já tenta procurar grande área o João Vitor. Chega o Gabriel Bispo tirando. G2 tenta fazer o domínio. Vai virando o jogo com o Renato. G2 sendo ovacionado, né? É, a torcida já vai o G2. Faz o passe o Paulinho. Volta mais atrás com o zagueiro Regis. Que prefere recuar com o goleiro Xandão. Ele quebra essa bola. Faz um lançamento procurando o Magno. Vai avançando pelo lado direito o atacante do Castanhal. Ele procura alguém para jogar. Chega o Renato do lado direito. Faz o cruzamento. Chega o Lucas Maia afastando.
O Paulinho prefere fazer a proteção e deixar ela sair pela linha lateral. E quem tá de olho aqui é o DJ Rick do Diamantina, acompanhando a Papão TV. Grande abraço. Já vai para a cobrança Renato. Bola volta com ele. E a lateral para o Paysandu. É o Papão em busca de mais uma vitória no Campeonato Paraense para confirmar a liderança dessa primeira fase. Lateral já foi cobrado. Lucas Maia toca com Gabriel Bispo. Já tenta fazer o lançamento para o Jean Dias. Chegou na hora, a defensiva do Castanhal tirando. Nicolas recebe essa bola no meio de campo. Faz o lançamento para o Vinícius Leite. Paysandu que vai avançando do lado esquerdo. Robinho, será que ele tenta o cruzamento? Prefere voltar mais atrás com o Gabriel. João Vieira toca com o Carlão. Vai avançando o zagueirão do Paysandu. Parecia que ia armar um chute, segurou um pouco. Jean vai para a jogada individual. Robinho recebe o passe, vai tentar o cruzamento. Afasta a defensiva do Castanhal. Vai brigar no alto, Kevin ajeitou para o Michel. Defendeu o goleiro Xandão. Uma bela jogada do Paysandu, trabalhada. Quase que o Paysandu consegue abrir o placar novamente. O Castanhal tem pressa. Lá vem o Leleu, tenta fazer o lançamento para o Magno. A bola vai forte e fica com o Matheus Nogueira, que também tem pressa e já abre jogo com o Vinícius Leite. No momento que você confere a repetição do lance, Michel Macedo tentou pegar de bate pronto. E quase o Paysandu abre o placar. Já já você fala, Breno Nicasio, porque lá vem o Paysandu. Vinícius Leite, João Vieira, Nicolas segura um pouco mais, faz o pivôzão, volta com o João. Vinícius, 0-0 até o momento. Kevin, João, segura um pouco a bola, agora sim. Vira o corpo, abre jogo, achou Robinho, tentou fazer a jogada individual, vai passando, alta. Pediu pênalti, mas a arbitragem deu no limite, foi falta mais um pouquinho, Breno Nicasio, era pênalti para o Papão, a Fiel vem junto aqui no Bamparacuruzu, já começa a receber um bom público, a galera entra após o apito inicial, é a volta da Fiel ao Bamparacuruzu após praticamente um mês longe do vovô da cidade. E o Robinho esbanjando classe, hein? Que categoria. E Lucas, gol lá no CT do Japiim. A Tuna Luso abre o placar sobre a equipe do Caeté. Tuna 1, Caeté 0. É, rapaz, a Tuna que tá brigando por liderança. E no decorrer da partida, a gente vai informando a você sobre os outros jogos da rodada. E o Atuna Luso vai assumindo a liderança, né, Breno Nicasio, nesse pelo momento. Saldo, pelo saldo de gols. O saldo de gols, tem o melhor ataque da competição. O Paysandu vai indo para o segundo lugar no geral. Já passamos de 8.500 simultâneos aqui na Papão TV. O Papão vai ter bola parada, tá por lá o Kevin, tá o Robinho. Olha, Lucas. Uma observação muito perspicaz do meu amigo Matheus Silva aqui, hein? No videogame essa bola aí não é no quadrado, hein? É um toquinho no círculo. Daquela cavadinha. Quem jogou videogame é, sabe, quem né? Quem jogou o Winning Eleven sabe do que eu estou falando. É isso. A gente tá ficando velho, hein? É o Breno Nicasio arrebentando nos comentários. E o Papão vai ter bola parada com Kevin, Robinho e Jean Dias. Mas parece que veio o Jean, hein? Será que vem jogada ensaiada? O Robinho já saiu, então vai direto. Bora lá, Papão. Em busca de abrir o placar aqui no Bamparacuruzu. Kevin deixou para o Jean, foi na cobrança. Defendeu o goleiro Xandão. Lucas Maia defendeu de novo o Xandão. O Paysandu teve duas oportunidades num só lance. Quase que o Lucas Maia faz o dele. Ele que também está em busca do seu primeiro gol com a camisa bicolor. No rebote, ele tentou a finalização e o Xandão espalmou para escanteio. Papão vai na bola parada com o Robinho, vai tentar o cabeceio e afasta a defensiva do Castanhal. Sobra com o Robinho do lado direito. Alçou essa bola na grande área, vai tentar o Carlão, afasta Renato. Vai tentando ficar com o rebote João Vitor. Chega a marcação do Vinícius Leite. É o Paysandu já tentando recuperar a bola. Tem e gol. O Vinícius acaba fazendo falta. E a partida é paralisada. Gol aonde, Breno Nicasio? Tem gols, na verdade. O Águia de Marabá abre o placar sobre a equipe do Cametá por 1-0. E o outro gol? O São Francisco faz 1-0 sobre a equipe do Canaã. Resultados ruins para o Castanhal. É, o Canaã vai sendo rebaixado, né? Já começou a
rodada na última colocação. E lá vem o Paysandu, Jean Dias, tocou para o Robinho, pode ser o gol do Paysandu, defendeu o goleiro, chega Jean Dias! Gol! E é gol bicolor! É gol bicolor, é do Jean Dias! É o primeiro gol, deu Jean Dias com a camisa bicolor! O camisa 22 aproveitou essa saída de bola errada do Castanhal. O Robinho tentou a finalização, o goleiro Xandão soltou. E o Jean Dias, o atacante não desperdiçou. Tava lá para completar pro fundo da rede. E abriu o placar para o Paysandu do Bampará Cruzu. Jean Dias é o nome da fera. O Papão tá na frente e volta a assumir a liderança isolada do campeonato estadual na primeira fase, Breno Nicásio. O jogador que procurava esse gol, ele já deu assistência, persistia e agora foi consagrado com seu primeiro gol com a camisa bicolor. Jean Dias, número 22, Papão 1, líder geral, Castanhal, fora da zona de classificação, 0. É isso, o Papão não desperdiçou agora, abriu o placar no vovô da cidade. Tá na frente, gol do Jean, ele já merecia algum tempo esse gol, vinha tentando. Ele que é um dos assistentes do Paysandu no campeonato estadual e agora guardou o seu. Ele ainda tentou consagrar o Robinho e lá vem o Paysandu. Não baixa ritmo, é no estilo do professor Hélio dos Anjos e sua comissão. Michel Macedo vai avançando pelo lado direito, já faz o passe com o Nicolas. Jean vai tentar o cruzamento, segura um pouco, abre jogo com o Robinho. Ele evita a saída de bola, segura um pouco mais. Jean recebe, trabalha a bola com o Robinho. Ele estava à frente e o impedimento foi marcado. Lucas, 16 agora... minutos da primeira etapa, Papão vencendo por 1-0. Diga, Brenão. O Castanha vai ter que sair, porque tá com o gol do São Francisco, ele sai da zona de classificação. Então, mesmo perdendo, o Japim vai ter que abdicar da sua forma de jogar, que tá numa forma defensiva, né? Com toda certeza, o Castanhal vai ter que se expor e vai oferecer espaços para o Paysandu. G2 vai tentando avançar, chega o Gabriel Bispo, já recuperando. Kevin, Vinícius Leite, trabalha um pouco essa bola, é o Papão vencendo. Robinho, Vinícius, volta a ter uma oportunidade na onzena titular. Fez o lançamento para o Jean. Será que ele evita a saída? Não consegue. É lateral para a equipe do Castanhal. 1-0 o Papão na sua Papão TV, aqui no Bampará Cruzu. O Papão vai confirmando a liderança. E daqui a pouquinho a gente também atualiza a classificação geral do Campeonato Paraense para você. A galera vai vibrando no chat da Papão TV. Daqui a pouquinho a gente manda mais abraço. Carlão evitou a saída de bola, vai brigar por ela. A faixa defensiva do Castanhal com o Lucas. G2 já faz o lançamento para o João Vitor. Parou, ele parou, tava à frente. Parou. E a arbitragem já sinalizou, bandeira levantou, é impedimento marcado. A bola é do Papão. E a gente percebe, Breno Nicásio, que o Castanhal pouco fica com a bola e muito do mérito do Paysandu, que sobe essa marcação e encurrala a equipe adversária. Exatamente, sufoca a saída de bola da equipe do Castanhal e com isso o time que tem suas limitações técnicas, né? E fica evidente mais ainda quando o Paysandu consegue neutralizar a sua saída. Sem contar, Lucas, que os dois zagueiros do Castanhal são meio pesados, né? Quando dá a bola com eles, eles acabam tendo que despachar, o passe não sai muito legal, então pode ser uma boa arma aí pra gente. Faz a proteção aí, lateral direito, Renato. Paysandu sobe marcação, recupera. Robinho fez o passe com o Nicolas, chegou na hora o zagueiro Matheus afastando, não quer saber de brincadeira. Já recupera a bola o Paysandu, recuperando muito rápido o Papão essa posse de bola. Vinícius toca com o João, que ganha uma oportunidade também hoje. Kevin, Gabriel Bispo toca mais atrás com o Lucas Maia. Kevin vai avançando pelo lado esquerdo. Robinho espera a passagem do Kevin. Agora sim, ele vai tentar o cruzamento. O Nicolas pode tentar de cabeça. Michel Macedo limpou a jogada. Nicolas vai tentar a finalização. Defendeu o Xandão. Kevin, a bola vai para fora. Mais uma tentativa do Paysandu. Quase que eu grito gol no chute do Nicolas. Mas o goleiro Xandão foi feliz e defendeu a finalização do atacante bicolor. E o Kevin no rebote do goleirão, não conseguiu aproveitar. Quase que o Paysandu faz o segundo.
E aí a coisa ia complicar pra equipe do Castanhal, hein? Quase, agora, quase. Lucas, todo goleiro contra a gente vira um Neuer, né? Que te contar, viu? Defesaça do goleirão. E agora o goleirão tá caído da equipe do Castanhal, o Xandão. O Nicolas fez certo, tirou 10, só que ele conseguiu se recuperar na jogada ainda. Mérito total dele. Vai recebendo atendimento médico o goleiro Xandão. E o Xandão que já vai se destacando, vai salvando a equipe do Castanhal de levar mais de um gol até aqui no Bambará. Matou os 4 já, né? Se fosse ele. Perguntando quem marcou o gol do Paysandu, foi o Jean Dias. Abriu o placar aqui no Bambará Cruz aos 15 dessa primeira etapa. O atacante bicolor fez o seu primeiro com a camisa do Papão. E logo com a Sentinela, uniforme número 2, que você pode encontrar em todas as lojas Lobo. E lembrando que só se fiel bicolor tem desconto de 10%. Já cobrado o tiro de meta pelo goleiro Xandão e o Paysandu já recupera a bola. Vinícius toca com o Robinho. Vinícius Leite recebe novamente, perde o domínio da bola e é lateral para a equipe do Castanhal. Renato tem pressa e já vai para a cobrança. Vamos chegando aí próximo da metade dessa primeira etapa. Mais uma vitória do Paysandu no Campeonato Estadual. Robinho já faz o passe com o Jean. O Paysandu tem pressa. Vai avançando, Michel foi puxado. Arbitragem mandou seguir aqui próximo do lado direito, sem bola. Jean Dias já abre jogo com o Vinícius Leite. Robinho, na verdade, faz o toque de calcanhar para o Kevin, que faz o cruzamento. Nicolas fez a proteção, mas não tinha ninguém do lado direito. Magno vai brigar. Chega o zagueiro Carlão na moral e ganha. Faz o cruzamento na grande área. O Carlão, o Kevin passa dela. E a bola fica do lado esquerdo. Robinho é o Paysandu muito ligado na partida. Recebe o meio campista do Paysandu. Tentou o passe com o João Vieira. Não conseguiu. Recupera a bola G2. É desarmado pro Gabriel Bispo. Espalma o goleiro Xandão. A bola ainda fica com o Robinho. Tenta o cruzamento pro João Vieira. Afasta a defensiva do Castanhal. O Paysandu recupera a bola novamente. É blitz do Paysandu. Vai em busca do segundo gol. Robinho abre jogo com o Kevin, ele vai tentando o cruzamento, afasta a defensiva do Castanhal. Fica com ela o Renato. Afasta de qualquer jeito, não quer saber de brincadeira. Faz a proteção o zagueiro Carlão e prefere tirar pela linha lateral, mas até aqui... Blitz, hein? O Paysandu vai tentando pressionar e marcar o segundo gol em cima da equipe adversária. E a torcida bicolor vai gostando de ver a apresentação do Paysandu, tanto aqueles que estão... aqui no Vovô da Cidade, tanto aqueles que nos acompanham na Papão TV. É um Paysandu muito bem, muito ligado. E lá vem a equipe do Castanhal. Vai tentar a finalização. Lucas, a bola passa, vai longe. E o goleiro Matheus Nogueira só acompanha tiro de meta. Pode formar, Breno Nicásio. Segundo gol da Tuna Luso. Tuna 2, Caíta 0. Esse jogo que está sendo no CT do Castanhal. Exato. Tentou o lançamento Gabriel Bispo, acabou errando, já recupera a equipe adversária. G2 tenta fazer o lançamento, chega o Lucas Maia, resvalou de cabeça e a bola fica tranquila, tranquila para o Matheus Nogueira, que segurou ali para evitar que ela saísse da grande área. Rafael vai chegando e o Papão vai vencendo pelo placar de 1-0. Gol do Jean Dias. Robinho fez a proteção, consegue fazer o passe com o João Vieira. Vai avançando o Paysandu pelo lado direito. Michel Macedo vai disputar a bola com o Lucas, fez o cruzamento, a bola passa. Nicolas não esperava o erro do zagueirão Matheus. E vai chegar o Gabriel Bispo, na hora chegou primeiro que o Magno. Tira pela linha lateral, a torcida aplaude o Bispo. E a lateral para a equipe do Castanhal, 1-0 Papão. E até o técnico L dos Anjos... aplaude bastante essa equipe na beira do gramado aqui do Bambará Cruz. Uma atuação até aqui muito convincente do Paysandu. Não deixa o Castanhal jogar. Tá se impondo em campo, tá mostrando seu ritmo de jogo. Atuação muito segura. Mais de 11 mil ligadaços aqui na Papão TV. E já vai para a cobrança, Lucas, pela equipe do Castanhal. Chega Michel Macedo tirando, a bola vai
para o Lucas Maia, que não quer saber de brincadeira, tira para o setor defensivo da equipe adversária. Já faz o lançamento o Paulinho, procurando o Magno, mas o Papão recupera. Vinícius Leite vai avançando pelo lado esquerdo. É só o primeiro tempo de Paissandu e Castanhal pela oitava rodada do Campeonato Paraense. Robinho já abre jogo com Jean Dias. Ele vai para a jogada individual. Será que ele tenta a finalização? A bola pega no Magno. E é só lateral para o Paissandu do lado direito. E o Papão já tem alguns jogadores no aquecimento, Breno Nicásio. É o Biel, o Juninho, o Wesley, Vilela. Netinho e Vilela. É alguns atletas que podem vir a entrar na segunda etapa. Vinícius Leite recebe do lado esquerdo, vai tentar fazer o passe, na verdade é o João Vieira, fez o cruzamento, abre jogo com o Jean Dias, será que ele tenta o cruzamento? Defendeu o goleiro Xandão, ele tentou o chute cruzado, ela acabou pegando no lateral Lucas e amorteceu a bola, foi um pouco mais fraca. Carlão faz a proteção, zagueiro do Paissandu, a torcida gosta, ele toca tranquilo para o Matheus Nogueira, que já sai jogando com o Lucas Maia. O Matheus novamente defendendo a meta, mas o técnico Hélio dos Anjos já falou que o Diogo Silva deve defender a meta durante a Copa Verde. São dois goleiros de alto nível. Pra dar rodagem, né? E quem ganha é o Paissandu, né? Pra dar rodagem, o goleiro pode ficar um tempo parado também. Então, a gente tem dois grandes goleiros de alto nível. Então, é importante dar rodagem também para o Diogo Silva. Lá vem o Paissandu, Vinícius Leite. Toca com o Jean Dias. Michel Macedo voltando a ganhar oportunidade. Robinho toca com Jean. Fez o passe de calcanhar para o Michel Macedo, que fez o cruzamento. Nicolas protegeu para o João Vieira. Defendeu o goleiro Xandão. Que bela jogada do Paissandu. Michel para o Nicolas. Ajeitou para o João Vieira, que chapou essa bola. E o goleiro Xandão. Tá pegando tudo. Virou noia, né? Novamente salvou a equipe do Castanhal de levar o segundo na partida. Quase que o Papão ampliou o marcador. Lá vem o Robinho, fez o cruzamento. Vinícius Leite tentou evitar a saída de bola. Faz a defesa o goleiro Xandão. E já sai com pressa com o Magno do lado direito. Vai avançando a equipe adversária. Tenta o contra-ataque. Tentou o passe com o G2. O Carlão consegue recuperar e toca com o goleiro Matheus Nogueira. Agora o Xandão te contar, pegando tudo, hein? Todo goleiro contra a gente vira o Noia, vira o Yashi, vira Buffon. Rapaz, te contar, viu? Gera pra estar uns três para o Paissandu no mínimo aí. Todo goleiro contra a gente vira uma lenda aí. E lá vem o Leleu. Toca a bola com o Paulinho. A equipe do Castanhal tentando buscar um empate, mas pouco ameaça a meta bicolor até o momento. Renato toca no meio de campo com Leleu. Vai trabalhando bola a equipe do Castanhal. Tenta abrir jogo do lado esquerdo com o Lucas. Chega o Jean Dias na cobertura do Michel Macedo. Quem recebe bola é o Maia. Vai rodando o jogo, G2. Abre do lado direito com o Renato. Vai avançando a equipe do Castanhal, fez o cruzamento, chega o Lucas Maia tirando. A galera aqui no chat falando, o goleiro tá... salvando, hein? Tá. Renato, Leleu. Agora quem fica um pouco mais com a bola é a equipe do Castanhal. Fazia tempo que a equipe adversária não trabalhava tanto bola. G2. É vaiado pela Fiel aqui no Bamparacuruzu. Matheus, abre jogo do lado direito para o Renato. É a equipe do Castanhal tentando furar o bloqueio imposto pelo Paissandu até aqui. Uma forte marcação da equipe bicolor. Renato fez o passe para o João Vitor. Já recupera a bola o Paissandu. Vinícius Leite já tenta colocar em velocidade para o Jean Dias. Quem sabe agora o segundo do Paissandu. Jean segurou um pouco. Robinho abriu. Ele tentou o passe com o Nicolas. Chegou na hora o zagueiro Regis. Recupera a bola o Jean Dias. Vai para a jogada individual. Robinho tem espaço do lado direito. Fez o cruzamento. Chegou na hora o zagueiro Matheus afastando. Mas a bola fica com o Paissandu. Gabriel Bispo. Michel Macedo. Toca com o Robinho. O Paissandu vai criando, vai trabalhando jogadas. E vai desperdiçando algumas oportunidades. Assim como o goleiro Xandão vai salvando a equipe do Castanhal. Gabriel Bispo. Toca com o Lucas Maia. Abre jogo com o Vinícius Leite. É o Paissandu buscando ampliar o marcador aqui no Bamparacuruzu. Vinícius acha o João Vieira. Ele abre jogo com o Michel Macedo, que tentou jogar para dentro da grande área, mas o Nicolas já fez a falta no goleiro Xandão.
e ele já está caído na sua pequena área. Acabou se chocando com o atacante bicolor e a gente torce para que não seja nada grave com ele. Mas parece que não foi, a galera vai à loucura. É com o massagista do Castanhal, que é uma figura na beira de campo. A galera se diverte, não é a primeira vez, né? Ele já tá no Castanhal há alguns anos, esse massagista. É pior. E ele é uma figura nos jogos do Castanhal na capital paraense. A torcida se diverte aqui. E não só na base também ele dá o seu show. Mais de 13 mil ligadaços aqui na Papão TV. Lá vem a equipe do Castanhal. O Magno tentou a finalização. Defendeu. Tranquilo, tranquilo, goleirão Matheus Nogueira. E lá vem o Papão. Tem pressa, não baixa ritmo. Vinícius vai para a jogada individual para cima do Renato. Passou do lateral do Castanhal. Robinho vai tentar o passe com o Nicolas. Fez a proteção. Jean pode fazer o segundo. Defendeu o goleiro Xandão. Mais uma vez vai salvando a equipe do Castanhal. Robinho foi para a jogada individual, ajeitou para o João, chega a marcação, devolveu para o João Vieira, pode ser o segundo, defendeu novamente Xandão, Jean Dias, pode ser agora, Robinho fez a jogada individual, a bola pega na defesa e fica com o goleiro Xandão. Ele vai crescendo frente aos atletas do Paysandu e vai evitando o segundo do Papão aqui no Bampará Cruz. O que é isso, Breno Nicásio? Rapaz, agora eu vou te contar, hein? Está... De novo ele cresceu. Olha, se eu falar que já era pra tá uns 3 para o Paysandu, no era mínimo eu tô sendo generoso até demais, viu? Porque eu vou te contar. O Nico vai bater um bolão, hein? Rapaz. Já temos 31 minutos dessa primeira etapa e o Paysandu já teve diversas oportunidades e o goleiro Xandão vai salvando a equipe do Castanhal até o momento. Não é brincadeira o que o goleiro do Castanhal vai fazendo, cara, aqui bora, no Bampará Cruzul. Bora ver aqui, a atuação do Paysandu tá muito boa. Ah, o Castanhal, né, tem suas limitações técnicas e táticas. Ok, mas o Paysandu faz o seu jogo, né, tá criando chance, o goleirão tá pegando, só que aí, paciência, o goleirão tá... Tá inspirado hoje, mas em termos de atuação, o Paysandu tá fazendo o que se propôs a fazer, que é passar por cima. Né? O Castanhal tá sem resposta nenhuma. Né? Às vezes tem 2 contra 3, 4 contra 2, então o Paysandu faz o que se espera de um time superior tecnicamente. Com certeza, Breno Nicásio. O Paysandu vai amassando e a gente tem que aproveitar essas chances, né? Ampliar logo o marcador, ficar tranquilo na partida, né? Até para a gente não precisar ficar correndo para garantir o resultado, vem vários jogos pela frente. Você, quando consegue converter, você até se poupa para as partidas seguintes, ainda mais que vão vir várias decisões pela frente no Campeonato Estadual, Copa do Brasil, Copa Verde. E lá vem a equipe do Castanhal, fez o cruzamento, Lucas. A bola vai novamente tranquila para o goleiro Matheus Nogueira, que está com seu uniforme número 2 de goleiro, que também está disponível em todas as lojas Lobo. Toca na defensiva com Carlão, devolve com Matheus Nogueira. Paysandu evita o chutão agora. Lucas Maia faz o lançamento procurando Vinícius. Fez a proteção, tocou com Gabriel Bispo. Volta mais atrás com o goleiro Matheus Nogueira. Toca com Carlão. Vai avançando pelo lado direito. Volta a ganhar uma oportunidade o zagueirão do Paysandu. Jean toca com Robinho. Tenta fazer o lançamento para o Michel e consegue. Faz a proteção Michel, acaba sendo desarmado pelo Paulinho. Bola fica com Matheus. Maia faz a jogada individual, segura um pouco essa bola, sobe a marcação, Paysandu com João Vieira. Maia, o Paysandu vai apertando, fecha o espaço da equipe do Castanhal, tenta avançar, o Maia pede a falta e a arbitragem acaba dando do João Vieira em cima do volante da equipe do Castanhal. 1-0 até o momento na sua Papão TV e já era para estar muito mais aqui em nosso canal. Nessa partida válida pela 8ª rodada do Campeonato Paraense, é Paysandu e Castanhal. E é o Regis. Procura alguém para jogar, abre jogo com o Renato. Vai avançando essa marcação, Paysandu. Renato volta mais atrás com o zagueirão Regis. Tenta fazer o lançamento, chega o zagueiro Lucas Maia e já afasta de cabeça pela linha lateral. No momento que vem a alteração na equipe do Castanhal, vai sair o 11 Magno. Para a entrada do 16, Otávio. E olha, pelo que parece,
é alteração por opção técnica na equipe do Castanhal, viu? O Magno não gostou disso aí não, hein? É, o Magno fez aí uma cara de poucos amigos, não concorda com a alteração e talvez isso reflita muito do que é o Castanhal no Campeonato Paraense, Breno Nicásio. Exatamente. Assim, ele vai tentar conter a blitz do Paysandu, que manda no jogo, Paysandu que dita o ritmo. O Castanhal conta com o Xandão aí pegando tudo, mas de resto, uma partida muito abaixo do Castanhal, né? É, o Aldo Rodrigues até comenta que, se ele não se engana, esse massagista do Castanhal já trabalhou em alguns clubes aqui no estado do Amapá. Grande abraço para a torcida do Paysandu em Macapá e todo o estado do Amapá, né? Tem muitos bicolores por lá. Vai, vai lá, meu povo, vai chegando. Compartilhe o link. O Vuca Live acompanhando de Palhoça, Santa Catarina. Grande abraço a todos os paraenses ali de Palhoça, que reside também no estado de Santa Catarina e que nos acompanham na Papum TV. 35 minutos dessa primeira etapa. Lá vem o Paysandu. Kevin vai chegando do lado esquerdo, fez o cruzamento para o Nicolas, mas a bola acaba passando e fica com o Michel Macedo no rebote. Ele devolveu com o Jean Dias, recebe na grande área o Michel Macedo, tentou fazer o drible no zagueirão Matheus, mas ele consegue fazer o desarme. Chega o João Vieira no G2, faz a proteção, vai subindo a marcação do Paysandu e o G2 faz o lançamento para o Leleu. E o Gabriel Bispo já consegue recuperar. O Paysandu não deixa o Castanhal respirar aqui no Bamparacuruzu. Kevin, e agora o Leleu tá caído. E a arbitragem não paralisou, segue o lance. E lá vem o Paysandu, nem o Papão para. Vai a bola para o Robinho, ele segura um pouco, procura alguém para jogar, é o Vinícius Leite. É o Papão tentando achar esse segundo gol, tentando trabalhar a jogada como vem fazendo. Nicolas fez o pivôzão, devolveu com o Robinho, limpa a jogada, fez o passe com o Kevin, opa! Ele pediu o pênalti, a arbitragem disse que não foi nada. É só tiro de meta para o goleiro Xandão da equipe do Castanhal. Mas o Paysandu vai tendo paciência e vai construindo muitas jogadas trabalhadas aqui no Bamparacuruzu nessa primeira etapa. Falta só converter em gols. E lá vem o Papão. Acaba perdendo o domínio o Kevin. A bola fica com o Maia no meio de campo. Trabalha a bola no meio de campo a equipe adversária. Maia fez o drible para cima do João Vieira, toca com o Paulinho. G2 volta com o Paulinho, trabalha um pouco essa bola, tenta ficar um pouco com ela a equipe do Castanhal. Volta com o zagueiro Regis. Maia agora pelo meio de campo. Paysandu sempre chegando muito forte, encurtando os espaços da equipe adversária. Leleu já abre jogo com o Lucas. Ele vai tentar o cruzamento na grande área. Chega o zagueirão Lucas Maia afastando e a bola fica com Michel Macedo. Já tenta fazer um lançamento para o Robinho. Tentou devolver com o Jean Dias, não conseguiu. G2 já abriu com o Lucas, que acha por lá o Otávio. Ele vai para a jogada individual. Ele acabou de entrar, fez o seu primeiro toque na bola. Tentou o cruzamento. Chega o Michel Macedo, evita, intercepta. E é cruzamento agora que vem pelo lado da equipe do Castanhal no escanteio, pelo lado esquerdo. Primeiro escanteio da equipe do Japim, né? É, vai ter essa oportunidade na bola parada. Tem pressa, é o Otávio que vai para a cobrança. Ele que entrou há pouco no lugar do Magno. Agora o Nicolas desce ali para ajudar. A defensiva bicolou. Otávio foi para a cobrança, alçou essa bola na grande área. Tenta o cabeceio por lá. Brigou no alto por lá o Kevin. Acabou sofrendo a falta. E a arbitragem já paralisou o lance aqui no Bamparacuruzu. O goleirão Matheus Nogueira já vai repor a bola em jogo. E vamos entrando na reta final desse primeiro tempo. 1-0 Paysandu no Vovô da Cidade. A Fiel vai matando a saudade da equipe bicolor após praticamente um mês longe da capital paraense. Vários jogos fora de casa. Cametá, Paroapebas, Ji-Paraná. E o Papão vai ter dois jogos seguidos em Belém, contando com esse. Quarta-feira tem mais, é pela Copa Verde, é jogo único. É Paysandu e Rio Branco, e lá vem o Paysandu. Vinícius Leite vai para a jogada individual, recebeu o passe do Nicolas. Chega por lá o zagueiro Regis afastando. Leleu recupera a bola tranquilo, Gabriel Bispo. Avança Kevin pelo lado esquerdo, é desarmado pelo Leleu. E a lateral para o Paysandu do lado esquerdo. Eu achava que só a ala esquerda do Castanhal que desse um corredor, né? Mas
ala direita também, viu? Castanhal com duas lá atrás aí, que são duas avenidas. E lá vem o Paysandu, Kevin. Ai, vai avançando, vai tentar o cruzamento pro Nicolas! Gol! É gol bicolor, é gol bicolor, e é do Nicolas, é do Cavani do Norte! É do atacante do Paysandu. Ele amplia o marcador aqui no Bampará Curuzu. Nicolas é o nome dele, o camisa número 11. Agora sim, ele faz a flecha. Ai, vai, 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 Nicolas. Amplia o marcador no Bampará Curuzu. Agora sim, pra dar tranquilidade, pra dar confiança, faz o segundo. O Papão faz 2-0 no Castanhal no fim da primeira etapa. E olha, a gente teve a oportunidade de fazer gols em lances teoricamente mais fáceis. E no mais difícil, mas pro Nicolas, esse é até mais fácil, né? De cabeça ele foi lá e completou pro fundo da rede, num belíssimo cruzamento do Kevin. O Papão amplia o marcador aqui no Bampará Curuzu, 2-0. Vai confirmando a liderança dessa primeira fase, Bruno Nicásio. Como eu falei, a lateral direita do Castanhal é tão fraca quanto a esquerda. O cruzamento do Kevin veio na cabeça, o Nicolas antecipou o zagueiro e testou para o gol. Papão, líder geral 2, Castanhal fora da zona de classificação, 0. É o Papão vencendo mais uma no Campeonato Paraense. Gols de Andias, gol do Nicolas, gols do atacante do Paysandu. Dois atacantes, né? Bacana de ver os atacantes do Paysandu marcando, e não só o Nicolas. O Jean fez o primeiro dele com a camisa do Papão. Quem sabe o Vinícius também no guardo dele daqui a pouquinho. Vamos torcer por isso. Mas o mais importante é que o Paysandu está vencendo e vai confirmando o primeiro lugar dessa primeira fase do Campeonato Paraense 2024. E lá vem a equipe do Castanhal. É o Leleu que recebe. Abre jogo com o G2. Chega a marcação do Robinho. Paysandu que não parou. Já recupera a bola. Errou o G2. Vinícius Leite. Abre jogo com o Kevin. Volta mais atrás com o Gabriel Bispo. Faz o lançamento para o lado direito, para o Jean Dias. Ele consegue o domínio, vai avançando o atacante do Paysandu, fez o passe com o Robinho, quem sabe o terceiro, a bola pega ali na trave com a rede do lado de fora, quase o Robinho também faz o seu, e o Paysandu vai jogando tranquilo, tranquilo nessa primeira etapa, Breno Nicásio. Joga tranquilo, joga solto, cria chance, uma atuação muito segura, né? Muito tranquila do Paysandu. Como eu falei, o Castanhal não oferece tanta resistência, mas o Paysandu faz o que se espera dele, que é propor o jogo, criar chance, e vai ter uma atuação muito segura aqui no Bampará Curuzu. É isso, é o Papão vencendo mais uma no Campeonato Paraense. 2-0, gol do Jean Dias, gol do Nicolas. É o Papão em ação. Leleu abre jogo com o Lucas. E daqui a pouquinho a gente atualiza a tabela do Campeonato Paraense para você, para ver como está no momento. Maia toca com o Paulinho. Mais de 14 mil ligados aqui na Papão TV simultaneamente. Audiência excelente no nosso canal. Tentou fazer a proteção João Vitor. Jean Dias já recupera. João Vieira. Lucas, classificação geral. Nós somos primeiros, né? Se acabasse hoje, estamos enfrentando o Santa Rosa, que é o oitavo colocado. Perfeito. No momento é isso. Em segundo, a Tunaluso. Em terceiro, nosso rival. Quarto, Águia. Quinto, Caeté. Sexto, São Francisco. Sétimo, Cametá. E oitavo, Santa Rosa. Esses seriam os 8 classificados de momento. No momento que o Kevin sofre, falta ali próximo da grande área. E é amarelado o lateral direito, Renato, o número 13 do Castanhal. E o Papão vai ter bola parada nessa reta final de primeiro tempo. É o Papão em busca do terceiro. E a galera vai nos prestigiando. A Letícia Gouveia ligada direto de Fortaleza no jogo do maior do Norte, o Paysandu Esporte Clube. O
O Van Gleison Nunes até fala, cartão ele deu, Van Gleison. O Renato, número 13, lateral direito do Castanhal, recebeu o cartão amarelo. A Valsirene Caxias, direto do Maranhão, acompanhando, opa, o Paysandu. Aí sim, hein? Estado do Breno Nicásio, comentarista da Papão TV aqui hoje. E é o Jean Dias, número 22, que foi o autor do primeiro gol do Paysandu na partida, que vai para a cobrança da bola parada. Quem sabe o terceiro do Paysandu nesse finalzinho de primeiro tempo. Foi autorizado pelo árbitro. Jean Dias vai para a cobrança, só essa bola na grande área. Michel Macedo defendeu o goleiro Xandão. Foi o Vinícius Leite. Era o Vinícius Leite tentando a finalização, só corrigindo para você na Papão TV. Quase que o Papão faz o terceiro. Pegou de bate pronto o Vinícius e como ele gosta de fazer golaço com a camisa bicolor. Mas o goleiro Xandão tava lá ligado. E bela jogada ensaiada do Papão, o que é muito treinado pelo professor Hélio dos Anjos. Tudo mostrando, Lucas, um repertório, né? E daqui a pouquinho sobe a placa, lá vem o Michel. Será que ele chega? Se antecipa na hora o zagueirão Matheus, vai evitando a saída de bola, mas ele tira pela linha lateral. O Papão tem pressa, Robinho já cobra, mas consegue se antecipar o Paulinho. Chega o Carlão na hora, não quer saber de brincadeira. Robinho, Michel Macedo, João Vieira faz o lançamento do lado esquerdo procurando o Jean. Ele entra na grande área, vai para a jogada individual, ajeita para o Nicolas que vai tentar a finalização. A bola pega na defesa e é escanteio. Que primeiro tempo avassalador do Paysandu no Bampará Curuzu. E mostrando um repertório de jogadas absurdo. É bola parada, é bola pelo meio, é bola ali pelo centro. Então, mostrando sendo muito criativo na sua jogada de ataque. E o Papão vai ter escanteio. É o Robinho que vai para a cobrança do lado direito. Bora lá, Papão. Fez a cobrança, afasta Paulinho. A bola sobra com João Vieira. Será que ele tenta a finalização? A bola vai longe. É só tiro de meta para o goleiro Xandão. É, Breno Nicásio. E o Jardim fazendo um primeiro tempo espetacular. Espetacular. É, rapaz. E o Marcelão, pivô do Paysandu no basquete. Ligado. Oi, aqui na Papão TV. Família do Valei Borges acompanhando direto de São Paulo. É a Fiel nos prestigiando pela oitava rodada do Campeonato Paraense. Já recupera a bola o Paysandu. O Castanhal não consegue ficar com ela. É em poucos momentos que você vê a equipe adversária tocando bola. Vinícius Leite, Gabriel Bispo, vai rodando o jogo o Paysandu. Carlão já abre com o Michel Macedo. Vai alçar essa bola na grande área. É isso que ele faz, afasta o Lucas. Rebote fica com o Carlão. Limpou a jogada, tranquilo. Toca com o Gabriel Bispo. João Vieira toca com o Robinho. Michel Macedo fez a jogada individual, preferiu voltar com o João Vieira. Michel Macedo segurou um pouco a bola, pediu a falta. A arbitragem disse que não foi nada. Maia já abre jogo com o Leleu do lado direito. Estamos nos últimos minutos desse primeiro tempo. Leleu fez o passe com o João Vitor. Ficou pedindo falta, a arbitragem disse que não foi nada. No momento que a arbitragem encerra o primeiro tempo de Paysandu 2, Castanhal 0. E um belíssimo primeiro tempo. Poderia estar muito mais, mas o importante é que o Paysandu está vencendo. Eu tenho certeza que o torcedor que veio até o Vovô da Cidade, o torcedor que está nos acompanhando na Papum TV, está feliz da vida, Breno Nicásio. É, atuação muito forte, muito boa, como tu falaste muito bem, Lucas. Avassalador. A equipe está indo para cima, passando por cima, né? Só que o Xandão está inspirado. Então, o primeiro tempo muito bom e muito forte daquilo que se espera de um time como o Paysandu. É isso, é o Papum vencendo mais uma. Bora só recapitular, Breno Nicásio. A gente tem a tabela aí dos 8 classificados de momento. E tem gol, tá? Gol. Bora do Caeté contra tudo. Então, só pra dois, gente atualizar Caeté o torcedor de como terminou esse primeiro tempo. Bora lá. Paysandu em primeiro lugar até o momento. Vai enfrentando a equipe do Santa Rosa, que é o oitavo, que vai empatando em 0-0. O jogo no estádio Bainão. Tuna Luz em segundo, vai vencendo por 2-1 a equipe do Caeté no CT do Castanhal. A Tuna estaria enfrentando o Cametá, que vai perdendo por 1-0 para a equipe do Águia de Marabá no Zinho Oliveira.
O Remo vai empatando em 0-0 com a equipe do Bragantino em Bragança, no Diogão. O Remo estaria enfrentando a equipe do São Francisco nesse momento. São jogos de ida e volta. O São Francisco vai vencendo por 1-0 a equipe do Canaã. O Caeté é o quinto, vai perdendo para a Tuna. Estaria enfrentando a equipe do Águia de Marabá, que é o quarto. Aí é jogo de cachorro grande. É, jogo complicado para os dois, né? Equilibrado. São Francisco em sexto, vai vencendo o Canaã, como eu falei. Cametá em sétimo, perdendo por 1-0. E o Santa Rosa em oitavo, que vai enfrentando o Paysandu de momento. Os rebaixados vão sendo Canaã e Tapajós. Isso. E olha, um abraço para o Roberto Sampaio, direto de Itajaí, Santa Catarina. É a Fiel nos prestigiando na Papon TV. A gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com as emoções da segunda etapa de Paysandu e Castanhal na sua Papon TV. Empresas Revemar, impulsionando o futebol paraense. A Dimagem é a única instituição de saúde do Pará a receber a acreditação PAD do Colégio Brasileiro de Radiologia, que certifica a qualidade dos exames, dos processos e a excelência dos procedimentos médicos. E sabe por que somos os únicos? Porque buscamos tornar única a experiência de cada paciente. E isso é responsabilidade e respeito por você. Dimagem. Única. Agora, mais do que nunca. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Clínica de Cardiologia Integrada CCI comemora a paixão do paraense pelo futebol, renovando parceria com o Paysandu. Somos responsáveis por cuidar dos exames cardiológicos de todo o elenco da base bicolor. Com uma equipe bem entrosada, a CCI possui especialistas renomados que entregam excelência em cardiologia e outras áreas médicas com uma visão integrada de saúde e muita qualidade. Na CCI, você encontra atendimento humanizado, conforto e bem-estar para quem busca longevidade e qualidade de vida dentro e fora dos campos. E você, aguenta fortes emoções sem surpresas? Clínica de Cardiologia Integrada, CCI. Para viver mais, para viver bem. Para quem valoriza a medicina preventiva e quer um atendimento personalizado, criamos o serviço de check-up, exames laboratoriais de imagem e avaliações com médicos especialistas que levam em conta a história de cada paciente. Estrutura e comodidade na investigação da sua saúde com a segurança do Amaral Costa. O check-up também conta com as modalidades executiva e empresarial. Agende e conte com a gente na economia do seu tempo.
isso, Fiel. De volta agora sim com áudio. Calma lá, calma. Estamos de volta aqui na Papão TV. Fiquem tranquilos, vamos para as emoções do segundo tempo. De Paissandu e Castanhal, o Papão que vem com algumas mudanças para esse segundo tempo. Vamos confirmar para você com calma. Vai entrar o número 3, Jefferson, no lugar do 36 Kevin. É a estreia do lateral esquerdo Jefferson com a camisa bicolor. E também saiu o 27, o zagueiro Lucas Maia, para a entrada do 35, Luan Freitas. Luan que já fez a sua estreia contra o Canaã, partida fora de casa pela 7ª rodada do Campeonato Paraense no último sábado, e hoje faz a sua estreia junto a Fiel aqui no Bamparacuruzu. E também temos mais uma, a última desse intervalo. Saiu 20, Robinho, para a entrada do 17, Biel. Três alterações no intervalo, o Paissandu ainda vai ter duas para fazer na segunda etapa, em três paradas. A parada do intervalo não conta, tá, galera? Só para confirmar para você. E olha, galera tá ligadaça na Papão TV. Grande abraço pro Edson Matoso, que está nos prestigiando. E quarta-feira ele deve estar de volta com a gente aqui em nosso canal, na decisão contra o Rio Branco. E temos bola rolando para a segunda etapa de Paissandu e Castanhal. Os últimos 45 minutos para o Papão confirmar a liderança dessa primeira fase do Campeonato Paraense 2024. Vem com a gente, Fiel. Se inscreva em nosso canal e ativa o sino das notificações. Tá vendo o Paissandu trabalhando bola com Vinícius Leite. Biel. Já faz o passe para o Biel dentro da grande área do lado esquerdo. Ele vai tentar o cruzamento. Faz a defesa o goleiro Xandão. E já tenta sair com pressa, procurando o atacante João Vitor. Gabriel Bispo vai brigar ali no alto com o Paulinho, mas a bola fica com o G2, que tenta abrir jogo com o João Vitor. Será que ele chega e evita a saída de bola? Chegou, mas chega o zagueiro Carlão na marcação e o último toque é do zagueiro do Papão. E é escanteio para a equipe do Castanhal, vai ter essa primeira bola parada nesse início de segundo tempo. São só os minutos iniciais de bola rolando para a segunda etapa de Paissandu 2, Castanhal 0. Quem vai para a cobrança é o Leleu, aquele mesmo que passou pelo Paissandu em 2015 e não deixou saudades. É ele quem vai para a cobrança da bola parada. Foi autorizado pela arbitragem, vai alçar a bola na grande área. Chega por lá, o Luan Freitas afasta e o Papão já sai. Opa! Jogando pelo lado direito com o Jefferson. Pediu a falta, a arbitragem deu e já paralisou o lance. O Jefferson estava ajudando, estava do lado direito e vai voltando para sua posição de origem, lado esquerdo, vai fazendo a sua estreia com a camisa bicolor. Ele que estava no futebol da Bulgária. Estava no Ludogorets? Levski Sofia, né? E lá vem. Jefferson vai avançando, já tenta fazer o passe com o Nicolas, o passe sai fraco e o Nicolas acaba fazendo a falta no Paulinho e a arbitragem já paralisou o lance. Aproveitar para mandar um abraço aqui para o Edson Ramos, que sempre nos acompanha na Papão TV. Dinalva Nogueira, direto de Salvador, Bahia. É a Fiel prestigiando. E dinheiro, pô. Lá vem a equipe do Castanhal tentando chegar. O impedimento foi marcado. A arbitragem paralisou o lance. E o Papão já cobra. Luan Freitas já sai jogando do lado direito com João Vieira. Já vamos chegar à marca de 10 mil. Nos acompanhando aqui na Papão TV. E olha, aproveitar para mandar um abraço para Vanessa, né? Esposa do DJ Rick Diamantino, acompanhando a Papão TV também por aqui. E não se esqueça, hein? Se inscreve no nosso canal e ativa o sino das notificações. Quarta-feira é aqui, Paissandu e Rio Branco, ao vivo e com imagens. Vai trabalhando bola o Paissandu no meio de campo. E é exclusivo, tá? Isso, exclusivo na Papão TV na quarta. Michel Macedo. Jean Dias, João, faz o passe em profundidade com o Michel, ele não vai chegar, é só tiro de meta. E vamos ver como o Paissandu vai se portar nessa segunda etapa, com 2x0, fez um primeiro tempo avassalador, Breno Nicásio. E
E lógico que o torcedor quer que mantenha o ritmo nessa segunda etapa, né? É, tem que manter a pegada, tem que manter o ritmo, até porque, então, em termos de atuação, foi muito bom e muito convincente. Um primeiro tempo muito intenso. Então, vamos ver se a galera consegue manter o ritmo aí nessa segunda etapa. O torcedor tá feliz da vida, mas o torcedor sempre quer mais. E lá vem o Jean Dias, tenta fazer o passe com o Biel. Vai avançando no meio-campista do Paysandu. Fez o passe com o Nicolas em profundidade. Chegou na hora o zagueirão Matheus. Deu o último toque, evitou a finalização. E o Papão vai ter escanteio do lado direito. É o Papão indo em busca desse terceiro gol no início da segunda etapa. Em busca de construir uma larga vantagem, de fazer saldo para encerrar essa primeira fase com chave de ouro. Bora para cima, Papão. Dá moral pro restante da... Com da toda nossa, certeza. Temporada, né? Isso, Copa importante. Verde, Copa do Brasil. Papão vai ter escanteio. Jean Dias vai para a cobrança do lado direito. Agora sim, foi para a cobrança. Espalma o goleiro Xandão. Chega por lá o João. Tentou fazer o domínio, não conseguiu. A bola fica com a equipe do Castanhal. João Vitor se atrapalhou. Já abre jogo com o Otávio. Maia. É o Maia que está com o domínio da posse de bola. Segura um pouco, toca com o G2. Sobe a marcação o Paysandu. Renato está amarelado, mas continua na partida pelo lado da equipe adversária. Lucas vai trabalhando bola pelo setor do seu lado esquerdo. A equipe do Castanhal. Otávio volta com o Lucas. G2. Tenta fazer o passe, chega o João Vieira. Já tenta fazer o passe com o Nicolas, acaba indo forte. E o zagueirão Regis já volta com o Xandão, que abre jogo com o Renato. Paulinho fez a proteção, vai passando pelo Gabriel Bispo, que não deixa o Paulinho respirar. Matheus faz o passe com o G2. Lucas já tenta fazer um lançamento com o João Vitor. Ele vai sair na cara do gol, mas o impedimento já está marcado do atacante do Castanhal. Que pouco apareceu na partida até aqui e que continue assim, né, Bruno? Tá do lado, meu tempo ficou no bolso do Carlão e agora de novo, né, a famosa linha burra funciona para a equipe do Paysandu. Lá vem o Paysandu, Luan Freitas. É só os minutos iniciais de Paysandu e Castanhal por esse segundo tempo que você acompanha aqui na Papão TV, ao vivo e com imagens. Lá vem o Biel, vai para a jogada individual, procura alguém para jogar, João Vieira. A bola passa, fica com o Luan Freitas. Abre jogo com o Michel. O Lucas Maia estava pendurado, jogou o primeiro tempo. E o professor Hélio já preferiu segurar o seu zagueirão. Eu queria só, Lucas, confirmar uma informação para ver se na próxima fase os cartões zeram. Zeram, com zero? Toda certeza. Ah, então posso lhe confirmar. Então fica suave. Ainda tem o Edilson que está pendurado, mas está no banco de reservas. Acredito que o professor Hélio não deva utilizar, né? Alguém sentiu ali, hein? Bora ver. Porque sempre tem uma alteração. Quando o Michel começa, o Edilson entra... E olha, só foi eu falar e o Michel tá caído e não sei se vai dar pra ele continuar. Eu acho que não, hein? Não, o Edilson já tá na beira do campo. É, o Edilson já vem aí. Só foi eu falar que o Edilson era o único pendurado no banco e ele vai entrar. Vai ter que correr o risco, né? Ué. Mas, Lucas, assim, bora falar o português claro aqui. O Castanhal não oferece perigo para tal ato do nosso querido Edilson, né? O jogo tá muito tranquilo. O jogo tá sob controle. E olha, mais de 11 mil nos acompanhando aqui na Papão TV simultaneamente. Não se esqueça, se inscreve no nosso canal, ativa o sino das notificações e deixa o teu like, compartilha a nossa transmissão para que mais torcedores possam vir nos acompanhar aqui em nosso canal. E semana cheia, né? Tem Copa do Brasil Sub-17, Copa Verde, então, bora lá. Isso, e olha, a gente torce demais para que não seja nada grave com o Michel Macedo, viu? Passamos da marca de 160 mil inscritos na Papão TV. É o maior canal de clubes da região norte, viu? Por isso é muito importante o seu apoio, torcedor, mais de 160 mil inscritos na Papão TV. E quarta-feira tem mais no nosso canal, pode divulgar, pode compartilhar. É Paysandu e Rio Branco. Cada transmissão show de bola, hein? Aquele padrão alto... Olha, abraço para Bárbara e para Bia em Xinguara, acompanhando a Papão TV, o Edson Machado, direto de São Bernardo do Campo, interior de São Paulo, a Emília Vasconcelos de Bragança, é a Fiel acompanhando o Papão na oitava rodada do Campeonato Paraense, que vai fechando essa primeira fase do Campeonato Estadual 2024. E
todos os jogos começaram no segundo tempo e continuam com o placar que permaneceram no primeiro. É o Papão que vai confirmando a liderança. Agora sim, a bola foi recolocada em jogo. Tem gol. Gol de quem, Breno Nicásio? Caeté informe. Empatou contra a Tuna. Caeté 2, Tuna Luso 2. É, o Caeté foi buscar. Ô Boca também, deixa eu te contar. Caeté sobe posição? Depois confirme pra gente. Lá vem o Paysandu. Tá. Caeté em quarto. Inverteu com Águia. Isso, mas continua se enfrentando nas quartas, né? Jogo isso. Duro aí nas quartas. Essas equipes que brigam pra garantir vaga na Série D da temporada 2025. E lá vem o Jefferson, fazendo a sua estreia com a camisa bicolor. Vinícius Leite vai ganhando oportunidade, o camisa 10, que foi importantíssimo na temporada passada. Nicolas tentou fazer o passe de peito para o João, acabou saindo fraco, recupera o Paulinho. A equipe do Castanhal, Maia, vai tentando dar prosseguimento à jogada. Chega a marcação do Vinícius, mas a arbitragem marcou falta. E o Hélio dos Anjos vai à loucura na beira do gramado, não concorda. Já cobrou a equipe do Castanhal, G2. Toca com o Matheus. Abre jogo com o Renato. Maia tentou fazer o passe, não conseguiu. Jefferson já faz o passe com o Vinícius Leite. Gabriel Bispo. João Vieira. É um dos remanescentes da temporada 2023. Edilson entrou há pouco no lugar do Michel. Papão tem só mais uma alteração a se fazer. Em duas paradas nessa segunda etapa. Jean Dias vai para a jogada individual, segura um pouco a bola, consegue achar o Biel, abre jogo com Edilson, chegou na hora o zagueiro Matheus e já recupera a bola. Tenta fazer um lançamento para o Maia, a bola vai forte, é só lateral para o Papão. Luan Freitas tem pressa, já cobra, é o Paysandu em busca do terceiro gol. O Paysandu tenta não diminuir o ritmo, o Paysandu vai confirmando mais uma vitória, vai matando a saudade da Fiel Bicolor após uma maratona de jogos fora de casa. Vinícius Leite toca com o Nicolas, ele segura um pouco, tenta devolver para o Vinícius, chega a marcação. Vinícius Leite prefere voltar mais atrás com o Matheus Nogueira. Sai da sua meta e já sai jogando com o zagueirão Luan Freitas. É o Paysandu tendo essa posse de bola. Agora administra um pouco mais esse resultado na segunda etapa. Afinal, também vem uma maratona de jogos na sequência, né, Breno? É, gente, se de domingo, quarta, tem que dar aquela freada. Mas a galera que entrou aí, eu acho que vai manter o gás. Até porque a pessoa quer mostrar serviço para o professor Hélio dos Anjos. É, com certeza, vai ser um jogo atrás do outro. Vai ser maratona esse mês de março. Lá vem o Edilson, tenta fazer o cruzamento. A bola pega por último no Lucas. Vai ter lateral para Paysandu, não foi escanteio, é só lateral. É o Papão em busca do terceiro. No primeiro tempo, venceu pelo placar de 2-0, que permanece até o momento. Gol de Jean Dias, gol de Nicolas. Agora se o Edilson alçou essa bola na grande área, afasta o zagueirão Regis. Vai brigar no alto por lá o Paulinho com o Gabriel Bispo. A bola fica com o Luan Freitas. Edilson devolve com o Luan. Procura alguém para jogar. Vai abrir do lado esquerdo com seu companheiro de defesa, Carlão. Abre com o Jefferson, que vai ganhando a sua primeira oportunidade. Biel trabalha com Vinícius Leite, fez o domínio, devolve com Jefferson. Biel devolve com Gabriel Bispo. Vai trabalhando bola, vai tentando achar os espaços. João Vieira vai tentar a finalização, a bola vai para fora. Houve o desvio e escanteio para o Paysandu aqui no Bampará Cruzou. João Vieira tá buscando esse gol de fora da área já a todo custo, viu? Uma hora tu tem que acertar, irmão, esquece. É, e de vez em quando, Breno, tem que tentar. Sim. Né, de fora da área, fazer o goleiro adversário trabalhar. Tem essa um ferrolho, quase foi. Tem um ferrolho ali, cara, chuta. Vai que ela pega em alguém, né? Aquele desvio malandro. Com certeza. E o Papão vai ter escanteio. É o Jean Dias que vai para a cobrança. Tocou curto com o Vinícius Leite. Alçou essa bola na grande área. Chega tirando o goleiro Xandão. O rebote fica com o Lucas. Vai tentar o contra-ataque a equipe do Castanhal. Bora ver se consegue. Abre jogo com o Otávio. Chega por lá o zagueirão Luan Freitas. E já tenta encurtar espaço. Faz o lançamento o Otávio para o Leleu. Será que ele evita a saída de bola? Ele consegue. Faz o domínio. Olha para a grande área. Toca com o Paulinho. Faz a proteção. Segura um pouco essa bola. Vai rodando o jogo. Agora a equipe do Castanhal tenta manter essa posse de bola. Lucas vai tentar o cruzamento na grande área. Tentou o cabeceio, João Vitor. Ele estava sozinho, fez a tentativa, mas a bola foi para fora. Lucas, permanece 2-0. Diga, Breno. A jogada aí do Vinícius Leite te lembrou alguma coisa?
Olha, tô tentando lembrar agora, me fugiu um pouquinho da memória, te confesso. O gol contra a equipe do Botafogo foi desse jeito. Isso. Bem lembrado, Breno Nicásio. A arbitragem pediu para trocar a bola agora, né? Parecia que tava um pouco murcha essa que tava no jogo e trocou. Agora sim, a bola recolocada em jogo. Luan Freitas para Edilson. É o Papão em busca do terceiro gol. Biel faz o lançamento procurando João. A bola vai forte. Fica tranquila para o goleiro Xandão. Vamos chegando à marca de 14 minutos dessa segunda etapa. João Vitor fez a proteção e a arbitragem já está dando a falta do Carlão. Já tenta cobrar com pressa a equipe do Castanhal, mas acabou tendo que segurar um pouco. Já chega o Maia para realizar a cobrança e toca curto com o Renato. E a audiência vai aumentando. 13 mil simultâneos nos acompanhando. Tá demais, hein? Renato. Toca com Regis. Maia faz a proteção. Chega a marcação do Gabriel Bispo. Gira o Maia. Procura alguém para jogar. Chega o Jefferson. E tira pela linha lateral. 2-0 Papão. Vai confirmando a liderança. É o fechamento da primeira fase que você acompanha na Papão TV. Semana que vem, no próximo final de semana, começa o mata-mata, quartas de finais. Vamos hoje sábado, sai o adversário do Paysandu. Nesse momento está sendo Santa Rosa, o que faria o jogo sem Belém também, né, da ida. Porque o Santa Rosa joga por aqui, né, Bruno? Joga isso, joga por aqui. Então, até melhor questão de logística, né? Isso. Que a gente viaja já domingo, eu acho, para Caxias do Sul, provavelmente. Isso, com certeza deve ser uma logística e tanta. Mas a diretoria tem pensado muito bem para dar o melhor para os atletas. E lá vem a equipe do Castanhal. Lucas tentou o passe. Tava avançado o Otávio. É só tiro de meta para o Paysandu. E já vai repor em jogo o goleirão Matheus Nogueira. Carlão. Já sai jogando com o Luan Freitas. Edilson para o João Vieira. Matheus Nogueira. Toca com o Carlão. Vai avançando o Paysandu pelo lado esquerdo. Gabriel Bispo. Faz o passe com o Jean Dias, sempre dando opção. Abre jogo com Edilson do lado direito. O Paysandu vai tentar agora. Edilson se armou para o cruzamento, vai procurando o Nicolas. Afasta a defensiva do Castanhal. G2 já tenta fazer o passe. Chega o João Vieira recuperando. Vai ficando um bate-rebate na grande área. Chega o zagueiro Roger, o Regis, e sai jogando com o G2. Otávio vai para a jogada individual, segura um pouco mais, volta com o zagueiro Matheus. Toca com o G2, chega a marcação do Biel, gira o G2, sai jogando. E a gente percebe que o Castanhal, mesmo precisando do resultado, não tem pressa alguma, né, Breno? Exatamente, parece que eles estão meio acomodados, né? É, o Castanhal que nesse momento, com os resultados da oitava rodada, não classifica e também não é rebaixado. Mas aí tem um porém, se o Tapajós faz o gol contra o Santa Rosa, eles entram na zona. Aí o Castanhal seria rebaixado, né? Bem lembrado. Luan Freitas trabalha a bola com Jean Dias. Gabriel Bispo toca com Vinícius Leite. Ele aparece, dá opção no meio de campo. Vai tentar uma jogada individual. Vinícius prefere abrir jogo com o Jefferson, que devolve para o Vinícius Leite. Ele vai tentar o cruzamento. A bola parece que deu a volta, não. Agora sim, a arbitragem confirmou. É só tiro de meta para o goleirão Xandão. 2-0 aqui na sua Papão TV. Não se esqueça, se inscreva e ative o sino das notificações e deixe o teu like nessa transmissão. É Paysandu e Castanhal pela oitava rodada do Campeonato Paraense. E daqui a pouquinho vem mais alteração na equipe do Castanhal, Breno. Mais uma, né? O Castanhal vai tentando. Vem duas. Dá sangue novo, mas em campo parece que o time está acomodado, sei lá, né? Acho até que eles iam sair mais. E o Paysandu não tem nada a ver com isso. Vai vencendo por 2-0 aqui no Bampará Curuzu. E cabe mais. E lá vem o Jefferson. Toca com o Luan Freitas. Vai avançando o zagueirão do Paysandu. Abre jogo com o Edilson. A bola vai forte. O Edilson aplaude a tentativa do zagueirão bicolor. E a bola ficou tranquila, tranquila. Para o goleiro Xandão. É o Papão em busca de ampliar cada vez mais esse marcador na partida contra o Castanhal. Abraço para o William Pessoa, direto de São Carlos, São Paulo, nos acompanhando na Papão TV.
mais de 14 mil nos acompanhando simultaneamente aqui em nosso canal. Audiência excelente, te agradece demais a você, fiel. Biel, toca com Vinícius Leite, vai tentando avançar pelo lado esquerdo, vai tentando fazer a jogada individual, segura, chega o Renato na marcação, Vinícius tentou fazer o passe e não conseguiu. Chega o Paulinho, Maia, Renato, chega a marcação do João, ele tá ligado, Jean Dias vai tentar a finalização e espalma o goleiro Xandão. Era o Jean Dias tentando fazer o seu segundo na partida e o terceiro do Paysandu. Ele chutou rasteirinho, mas o goleiro Xandão foi buscar. E é escanteio para o Paysandu, mas antes vem a alteração na equipe do Castanhal. Quem é que vai sair, Lucas? Confirma aí. Vai sair o número 7, Leleu. Para a entrada do 21, Danilo. Leleu é aquele que passou no Paysandu 2015. Talvez muitos torcedores do Paysandu não lembrem, né? Porque não deixou saudade, né? Isso aí. E vai saindo... Tem um 10? O 10, na verdade, é o 100, que é o Gendoz, né? Que a placa não tem, acho que... Vai saindo para a entrada do 10. Vitor Júnior, aquele mesmo, que passou por Corinthians, Internacional. E o Gendoz ganha o carinho da torcida aqui no Bampará Curuzu. Lá vem o Paysandu na cobrança. Jefferson tentou o cabeceio, vai fazendo o cruzamento. A bola fica viva na grande área. Chega o Luan Freitas. Vai disputando essa bola, vai tentar evitar a saída, mas não consegue. É lateral para a equipe do Castanhal. É o Papão vencendo mais uma, fiel. Nonato direto do Tauá acompanhando a Papão TV. Santo Antônio do Tauá, boa terra, boa terra. Papão que ainda tem uma alteração a fazer, Breno Nicásio. Só uma? Só mais uma. Fez três no intervalo, teve a do Edilson. Ah, é verdade, é verdade. O Paysandu que ainda tem como opção no banco de reservas. O Diogo Silva, o Netinho, o Leandro Vilela, o Juninho, o Leandro, Esli Garcia, o Juan Ribeiro e o Roger. E lá vem o Lucas. Vai tentando avançar o lateral da equipe do Castanhal. Fez o passe com o Vitor Júnior. Chegou tirando na hora a defensiva do Paysandu. Otávio tem pressa, toca com o Vitor Júnior. Vai para a jogada individual. Vai tentando avançar, acaba escorregando. É só lateral, para o, só tiro de meta para o Paysandu, corrigindo para o goleirão Matheus Nogueira. Tem pressa o goleirão Matheus. Não segura jogo, mesmo com o Papão vencendo. O Biel ficou pedindo falta. A arbitragem disse que não foi nada. É lateral para a equipe do Castanhal, já cobrado com o Renato. Paulinho toca com o Maia. É o Castanhal que vai perdendo. Nesse momento não fica entre o grupo dos 8 classificados e também não é rebaixado. No ano do seu centenário, Maia faz o passe com Danilo. Fez a proteção por Paulinho. Defende o goleiro Matheus Nogueira. Encaixa. Não dá rebote e já tenta sair jogando, mas prefere sair curto com o zagueirão Carlão, que abre jogo com o Jefferson. Camiseta número 3, faz a sua estreia. Você confere a repetição do lance. O Paulinho fez a finalização de fora da área. O goleiro Matheus Nogueira fez a defesa, sempre muito seguro. Gabriel Bispo faz o passe com o Jean. Biel procura alguém para jogar. Chega o Edilson. Volta com Gabriel Bispo. Toca com o Nicolas. Tentou fazer o domínio, o Nicolas acabou perdendo. A bola fica com o Paulinho. Já abre jogo com o Danilo. Vai tentar o contra-ataque, a equipe do Castanhal. O Carlão chega na moral e ganha. Que partida do zagueirão do Paysandu. E ele vai para o setor ofensivo. Vai tentando a jogada, chega o Danilo na marcação. Fez a proteção o Carlão. Ele vai tentando segurar, tenta ganhar o escanteio. E é isso que ele consegue, o Carlão. E a torcida aplaude demais o esforço do zagueirão bicolor, mas é lateral. Mas valeu demais o esforço do Carlão, Breno. Demais, foi levando, levando, conseguiu ali, ainda tem a posse pra gente. Ótimo lance do Carlão e que partida, hein? Mais uma. Que partida do Carlão. E quem ganha com isso é o Paysandu, né? E lá vem o Paysandu, Gabriel Bispo fez o passe, Vinícius Leite, Nicolas, pode ser o terceiro, defendeu o goleiro Xandão. Gabriel Bispo fica com rebote, vai tentar a finalização, a bola vai pra fora. Que troca de passes agora, hein? Quase que o Paysandu faz o terceiro e tem gol na rodada, Breno Nicásio. Confirme pra gente. Vou confirmar.
Tem não. A galera tá interagindo aqui. Parece que saiu gol em Bragança. Depois você confirma pra gente na Papão TV. Não. Não? Então tá tudo certo. Bora lá. Lá vem o Paysandu. Já recupera a bola. Jean Dias. João Vieira. Fez o passe com o Nicolas. A bola vai forte e fica tranquila para o goleiro Xandão. Galera tentando entrar na resenha aqui na Papão TV no chat. O Oswaldo Lima, direto do bairro da Terra Firme, parabenizando a Papão TV. A gente agradece, viu, Oswaldo, pela sua audiência. José Tichara sempre aqui nos acompanhando. Bora lá, Papão. Quarta-feira, Fiel, tem mais uma decisão e desde já te convido para vir até o Bampará Curuzu, é Paysandu e Rio Branco. Jogo único pela Copa Verde. Quem vencer pega Manaus ou Tocantinópolis, hein? Nas quartas de finais. E lá vem a equipe do Castanhal. Regis faz o passe com o goleiro Xandão. Teve gol, sim. Atualiza pra gente aí, Breno. Na rodada, gol. Gol do Bragantino, seleção da equipe rival. Bragantino 1, clube rival 0. Será que o gol foi do Gilear? Vou já saber. Ele é um dos artilheiros da competição em destaque do Tubarão do Caeté. E lá vem o Vinícius Leite. Fez o passe com o Jefferson. Toca com o Gabriel Bispo. Vai tentando avançar o meio campista do Paysandu. Toca com o Biel. Fez o passe com o Jefferson. Ele limpa a jogada. Tenta fazer a proteção com o Vinícius. A bola sobra com o Gabriel. A bola vai para fora. Mais uma vez o Gabriel Bispo tentando. E quase que o Paysandu faz o terceiro. É o Papão que vai confirmando a liderança da primeira fase do Campeonato Paraense 2024. Esse gol do Bragantino, a tabela já mudou, tá? Cametá agora estaria enfrentando. Papão estaria enfrentando o Cametá? Exatamente. É, seria uma viagem longa, hein? Que o Paysandu já realizou nessa primeira fase. No decorrer do jogo a gente vai atualizando pra você, Fiel. E a galera vai à loucura aqui no chat, né? Realmente, o chat estava correto agora, né? É, galera interagindo, nos informando. Agradeço demais a vocês. Valeu, pessoal. A gente briga e tá, tal, mas... E a torcida pede o Wesley aqui no Bampará Curuzu. Lá vem o Castanhal com o Danilo. Tenta a finalização. Espalma o goleiro Matheus Nogueira. Chega o Edilson tirando pela linha lateral. Agora foi o Danilo que tentou. Quase o Castanhal consegue diminuir o marcador. Mais de 15 mil nos acompanhando na Papão TV. E deixa o teu like em nossa transmissão e se inscreva em nosso canal. Lá vem o Paysandu, do Vinícius Leite. Já faz o passe em profundidade pro Nicolas. Ele vai ficar na cara do gol. Pode ser o terceiro, Nicolas! Gol! É gol bicolor do Nicolas! O camisa número 11, o Cavani da Amazônia, ampliou o marcador no Bampará Curuzu. Comemora, Fiel! É o Paysandu ampliando o marcador. 3-0, Breno Nicásio. Com uma frieza, com tranquilidade, como manda o manual. Esperou o Xandão abriu as pernas e ele bota por baixo. Papão 3, Castanhal 0, gol do artilheiro do campeonato paraense, Lucas. É o artilheiro do campeonato paraense, vem o Wesley Garcia para alegria da Fiel no Bampará Curuzu. No momento que tem alteração, sai o 13 Renato do Castanhal para o 15 Marcos. E vem o 19 Pedro Gabriel. Vamos ver quem vai sair. É o 9 João Vitor. No momento que a torcida do Paysandu canta aquela marchinha que todo bicolor conhece. Quando perde é por descuido. Mas depois vem a virada. Contração da equipe do Japim. É o 19 Pedro Gabriel agora no lugar do 9 João Vitor. 3-0 Papão. Segundo do Nicolas na partida. Ele que tá com a braçadeira de capitão. E vai sair o 22 Jean Dias, que fez o primeiro gol. Sai aplaudido pela Fiel. E vai entrando o 15, diga-se, a Fiel aplaude demais. É uma tarde muito feliz aqui no Vovô da Cidade, do torcedor bicolor, matando a saudade do Papão, Breno Nicásio. Muito agradável aqui, Lucas. 3-0,
Papão soberano, jogando como tem que jogar. Agora, se puder fazer mais, faz. Então, uma atuação muito, muito segura. É isso, mais de 16 mil simultâneos. Que é isso, Fiel? Já faz o passe o Regis. Foi a última alteração da equipe bicolor, viu? Isso. É com esse time até o final. E lá vem a equipe do Castanhal, vai avançando o Maia. Faz o passe com o Vitor Júnior. Paulinho. Já procura alguém para jogar. Toca com o Matheus. Lucas faz o passe com Vitor Júnior. Tenta avançar, pediu a falta, a arbitragem disse que não foi nada. Erli Garcia já lança o Nicolas no setor ofensivo. Quem sabe o quarto do Papão, Nicolas faz um lançamento para o Vinícius. Fez a proteção para o Biel, que não conseguiu o domínio. Chegou na hora a defesa do Castanhal afastando. Por um pouquinho, né, uma grande oportunidade do Papão. A Fiel tá empolgada, a Fiel faz a festa e tá com total razão. O Papão classificou na Copa do Brasil, é primeiro lugar no Campeonato Paraense. Quarta-feira tem decisão na Copa Verde e você tá mais do que convidado para lotar o vovô da cidade e fazer daqui um caldeirão nesse jogo decisivo contra o Rio Branco do Acre. E agora o Biel levou amarelo, né? Ficou na frente da cobrança do Danilo. E a arbitragem chegou amarelando o meio campista bicolor. Lá vai o Erli, viu? Lá vai o Erli em cima agora. Saiu mais um gol na rodada, Brenão? Porque a galera tá interagindo aqui, hein? Agora eu tô de olho aqui, né? Continua lá 1-0. Galera, vai à loucura quando sai um gol em Bragança, hein? Por que será, né? E lá vem o Luan Freitas. Toca com o Carlão. Jefferson. Biel. Vai trabalhando bola, pediu falta o Biel, arbitragem mandou seguir. Luan Freitas fez o passe com o Edilson, vai tentando avançar, chega na hora o zagueiro Regis. Erli Garcia faz a jogada individual, vai tentando avançar, toca mais atrás com o João Vieira. Tem gol. Edilson devolve com o Erli Garcia, ele vai tentar o cruzamento, agora sim, sua bola na grande área, chegou na hora o zagueiro Regis tirando. E é lateral para o Paysandu do lado direito, nos informe, Breno. Gol do São Francisco, São Francisco 2. Canaã 0. É, o Canaã. O Francisco tá garantindo a vaga na próxima fase. É, e o Canaã sendo rebaixado, né? Já entrou a rodada na zona, na última colocação. E já vai para a cobrança Edilson. 31 minutos da segunda etapa. Tentou evitar a saída de bola o Edilson na devolução do Nicolas. Não consegue. É lateral para a equipe do Castanhal. Reta final de jogo, entramos no último terço dessa segunda etapa. Papão vencendo pelo placar de 3-0 aqui no Bamparacuruzu. E pra quem assistiu a primeira etapa, hein? O goleiro Xandão salvou, o Paysandu perdeu um caminhão de gols aqui no Bamparacuruzu. Estamos com 30 minutos, cabe mais. Galera, até resenha, o Erli Garcia não tem de tamanho, ele tem de futebol. O Márcio Clay Souza, direto de Tucuruí, interagindo aqui na Papão TV. O Erli que parece que o nosso videomaker é Matheus Vieira. É. Igualzinho. Mesmo tamanho, né? Por sinal. Acho que o Matheus Vieira é até menor. É. Eu vou te contar. E a lateral para o Paysandu, Jefferson. Procura alguém para jogar, sem pressa alguma. O Papão tá vencendo. Toca com o Carlão. Volta mais atrás com o Matheus Nogueira. Carlão toca com Gabriel Bispo. Procura alguém para jogar. O Paysandu agora vai só administrando. Quando puder, acelera. 3-0 aqui no Bamparacuruzu. Papão avassalador, com amplo domínio sobre a equipe do Castanhal. Jefferson fez o passe com o Biel. Vai tentando avançar. Biel fez o drible. Já vai tentando avançar. Tentou fazer o lançamento para o Erli. A bola passa e a faixa defensiva do Castanhal. Vitor Júnior tenta dar velocidade, abriu o jogo com o Lucas, o Luan Freitas já faz a proteção e já vai saindo jogando na moral para o Gabriel Bispo. O zagueirão vai ganhando mais uma oportunidade, entrou no intervalo no lugar do Lucas Maia. E lá vem o Vitor Júnior, procura alguém para jogar, quem recebe o passe é o Danilo. Vitor Júnior tentou devolver com o Danilo, o Jefferson fez a proteção, é só tiro de meta para o goleiro Matheus Nogueira.
É o Papum confirmando essa liderança da primeira fase. Foi a melhor equipe da primeira fase e a gente espera que na fase final mantenha e a gente possa conquistar a 50ª taça do Campeonato Paraense, Breno. É, nós já somos o maior campeão do estado agora. O 50 seria especial, né? A 50ª. Com certeza. E lá vem o Bispo. Fez o passe com o Nicolas. João Vieira. Abre jogo com o Vinícius Leite. Ainda dá tempo pro quarto. O Vinícius tentou colocar em profundidade pro Jefferson. Acho que ele não entendeu. O Jefferson não, ele não fez o facão ali. Isso. E a bola ficou para o goleiro Xandão. Maia. Vai para a jogada individual, vai passando pelo meio de campo, coloca em velocidade para o Danilo, vai tentando chegar a equipe do Castanhal, fez o cruzamento para o Pedro Gabriel, a bola passa por todo mundo, vai tentando evitar a saída de bola. O Otávio não consegue e é só tiro de meta para o goleiro Matheus Nogueira, 3-0 o Paysandu. A Fiel vai matando a saudade do vovô da cidade. Quarta-feira tem mais e jogo decisivo, jogo único pelas oitavas da Copa Verde. Paysandu e Rio Branco já se enfrentaram várias vezes na Série C. Isso que eu ia falar agora, é um era sempre um confronto difícil e quarta-feira é mais um, né? A gente espera que não seja com fortes emoções, que o Paysandu consiga vencer de forma tranquila. E lá vem o Papão, o Wesley Garcia, fez o domínio. Vai para a jogada individual, tocou com o Nicolas, que abre jogo com o João Vieira. Esli pediu a bola, vai para a jogada individual, vai tentar a finalização, golaço para fora! O Esli Garcia fez uma bela jogada, puxou para a perna esquerda. E meu amigo, se ele faz esse gol aqui, a Curuzu vem abaixo. Porque o que pediram o Esli Garcia aqui no chat, o que pediram aqui no estádio, não foi brincadeira. Não, e o domínio dele, lá do início. É, de quem conhece, hein, Brenão? O moleque é enjoado, hein? É, o venezuelano é serelepe. E lá vem a equipe do Castanhal. Pedro Gabriel faz a proteção, segura um pouco ela, sofre a falta e a arbitragem já está marcando. E o Esli também deve estar com aquela sede para fazer o seu primeiro gol com a camisa bicolor, hein, Breno? Pô, ele deve estar com aquela ansiedade, com aquela sensação de bora hoje dar. Espero, que ele é um cara que batalha muito, né, também. E olha, um abraço para o Renan e o Elias, hein, Coraci, acompanhando o Paysandu aqui na Papum TV. Lá vem a equipe do Castanhal, vai avançando, fez o cruzamento, afastou a defensiva com o Carlão. Vinícius Leite já tenta o contra-ataque, o Paysandu Biel já abre jogo com o Esli Garcia. Ele vai pra cima do lateral Lucas, foi pra jogada individual, pediu a falta e a arbitragem vai dar. E olha, era pra amarelo, hein? Uma chegada forte do lateral Lucas no Esli, mas a arbitragem só paralisou com falta, não vai dar cartão. Rapaz, eu acharia que caberia um cartão, ele fez a falta embaixo e em cima. E olha, um abraço para a torcida do Papão em Paragominas, que Paragominas sempre nos recebeu tão bem, viu? Verdade, linda. O Odílio de Redenção. Tá bacana demais de ver a interação da Fiel aqui na Papão TV, a audiência. Mais de 16 mil simultâneos. É o maior canal de clubes da região norte. Quarta-feira tem mais aqui na Papão TV. É exclusivo, é Paysandu e Rio Branco do Acre. Oitavas da Copa Verde. É o Papão em busca do Tetra, Breno Nicásio. Em busca do Tetra, né, vai ser de vez um dos maiores campeões, né? E o Papão vai ter bola parada, é o Esli Garcia, ele que sofreu e é ele quem vai para a cobrança. Foi autorizado pela arbitragem, vai alçar essa bola na grande área, vai dar o cabeceio! Gol! Está marcado o impedimento. Está marcado o impedimento. Ou ele deu falta? Não deu para entender, viu, Breno Nicásio? O Nicolas está até ali conversando com bandeirinha. Seria o hat-trick do homem? Não, eu não entendi qual foi aí. Também queria entender, viu? Belíssimo cruzamento do Esli. Olha aí, rapaz, o massagista é uma figura do Castanhal, olha. Ele faz a festa, né? Parece até que ele vai cair, né, Breno? Impedido não tava. A repetição mostrou aí.
É, não deu para entender o que que a arbitragem marcou, hein? Seria o quarto do Paysandu. Não deu para entender. Perigo de gol, né? Olha. Abraço pro Ideraldo. Pai do nosso direto Romário, isso, né? Isso, direto de Coraci, pai do Romário, nosso parceiro. Tá nos acompanhando na Papão TV. Acompanhando a grande vitória do Paysandu pela oitava rodada do Campeonato Paraense. Fechando essa primeira fase. Ideraldo, pai da grande figura que é Romário Freitas. Eu acho que a arbitragem marcou perigo de gol, Breno Nicastro. Só pode. E Lucas, um outro abraço especial pro Max. Isso. Grande Max, grande abraço pra você, que meu amigo. Aqui na cozinha da Curuzu. Isso. É diferenciado. Não deu pra entender, viu? A galera também tá interagindo, falando que o gol foi legal. Também não entendi. Bola já recolocada em jogo, Jefferson. Afasta, é lateral para a equipe do Castanhal. E o Castanhal em nenhum momento, né, esboçou reação. No ano do seu centenário, o Castanhal não consegue garantir vaga para a Série D da temporada que vem. Não se classifica, mas também no momento não é rebaixado. Fica como começou o campeonato, né? Vai disputar o Campeonato Paraense ano que vem e vai encerrando sua participação em 2024. Perigo de gol é uma resenha, tá, galera? Que a gente estão perguntando. É uma resenha, porque a gente não viu falta, não viu impedimento, então perigo de gol é uma ironia em relação ao que a arbitragem marcou. Cara, o Castanhal, vai lembrar, Lucas, tá um gol de cair pra zona, viu? Um golzinho do Tapajós muda tudo. Ai, se não fizer mais um gol também, vão cair por saldo. Eita, olha só como é a coisa, como é a situação do futebol, né? Castanhal correndo risco de rebaixamento se o Paysandu fizer o quarto. Luan Freitas abre jogo com João Vieira. Gabriel Bispo. Esli vai avançando pelo meio de campo. Pediu a falta, a arbitragem disse que não foi nada. Nicolas fez a jogada individual. Vai abrir jogo do lado esquerdo. Tentou passe com Esli, ele tentou chegar. Chegou na hora o goleiro Xandão. Fez a defesa. Nesse momento, Breno de Castro, é Castanhal e Tapajós brigando contra o rebaixamento, então. Só corrigindo, dois gols aqui do Paysandu, o Castanhal entra na zona. É, já chegamos à marca de 41 minutos. Se o Tapajós fizer 1-0 lá. É, até o momento, olha. Bragantino 1-0 no Remo. Santa Rosa 0-0 contra o Tapajós. Caeté vai perdendo por 2-1 para a Tuna Luso. Tá 2-2 aí. 2-2, né? Atualizando, Caeté 2-2 com a Tuna. E o Águia de Marabá vencendo por 1-0 o Cametá. E o São Francisco ganhando de 2-0 da equipe do Canaã. Isso. Nesse momento seria Paysandu e Cametá. Confirma, Breno? Isso, procede. E lá vem a equipe do Castanhal. Pedro Gabriel tentou a finalização. A bola vai para fora. E gol do Santa Rosa. É, nesse resultado é importante pro Castanhal, né? Aí quem sai aqui, quem é que sai? Já muda a tabela. Agora estaria pegando a equipe do Bragantino. É, seria o Bragantino, então o adversário do Paysandu já muda, já não seria o Cametá. É, rapaz, são mudanças na tabela de acordo com os resultados da partida dessa oitava rodada. E olha, a galera do Papão em Altamira nos acompanhando. E olha que Altamira é longe, viu? Mas com certeza a Fiel é imensa por lá. E estão nos prestigiando. Com esse resultado do Santa Rosa, Castanhal se salva, né? Praticamente. Se garante por mais um ano na elite do Campeonato Paraense. Vai sendo rebaixados o Tapajós e Canaã. Canaã que havia acabado de conquistar o acesso do Parazão B1 para a elite e vai voltando para lá. E lá vem um Carlão. Jefferson. Gabriel Bispo, João Vieira, toca com o Nicolas, é o Paysandu tentando o quarto gol, tentou o passe com o Edilson, a bola vai forte e fica tranquila para o goleiro Xandão. Aquele momento que o jogo fica morno, Breno Nicasio? A partir do agora bota mais um pouquinho o pé no freio, até porque 3-0, não sofre em campo, o jogo está sob controle, é normal dessa esfriada, né? E olha, um abraço pro Valdinei em Curuçá, acompanhando a Papão TV, o Aldo Peixoto direto do estado do Ceará, o Betinho
em São José, Santa Catarina. Galera de Inhangapi, também interior aqui do nosso estado. O Lucas Muniz em Londrina. E a Rose e o Anthony, direto de Abaitetuba. Terra do nosso amigo designer Matheus Silva. É, galera prestigiando. Que é vereador lá, que manda soltar e prender. Agora o Vinícius Leite sofreu uma chegada do Vitor Júnior desnecessária. Fim de jogo e o Vitor Júnior toma cartão amarelo. E daqui a pouquinho vai subir a placa para ver quantos minutos de acréscimos aqui no Bampará Curuzu. No máximo 4, viu? Edilson já abre jogo com o Wesley Garcia. Será que ele vai para jogada individual ou ele prefere deixar a bola sair? Escanteio para o Paysandu do lado direito. Lembrando que continua após o jogo do professor Hélio ao vivo aqui na sua Papão TV. Bem lembrado. Chegue na Papão TV, daqui a pouquinho o professor vai falar no pós-jogo. Mais de 17 mil nos acompanhando na Papão TV. Bora lá, Papão. Wesley Garcia vai para a cobrança do escanteio. A sua bola na grande área, vai tentar o cabeceio. Jefferson, a bola vai sobrando. E chega a marcação do Castanhal com Danilo. Luan Freitas acaba fazendo a falta. E já vamos bater o tempo regulamentar dos 45 minutos. E vamos ficar por conta da arbitragem. Wesley Amorim ligado direto de Marituba. O Teodoro Rodrigues de Muaná. É, rapaz, a galera em todo canto do estado do Pará. Todo canto desse nosso Brasilzão acompanhando a Papão TV. Que coisa legal de ver a interação da Fiel. E lá vem o Edilson. Segura um pouco a bola. O Wesley deu opção. Toca mais atrás com o Carlão. Jefferson. Vinícius Leite. Cara, sofreu a falta. Caçaram o Vinícius agora nesse segundo tempo, viu? É. Acho que ele falou, o cara que mais sofreu falta foi ele. Com toda certeza. Foi caçado nessa reta final de jogo. Vinícius Leite, falta já foi cobrada. A bola chega no Wesley Garcia do lado direito. Ele vai alçar a bola na grande área. A bola passa por todo mundo e fica com o Vinícius do lado esquerdo. Ele tenta fazer a jogada individual. Último toque é do jogador do Castanhal ou não? Não, a arbitragem está dizendo que é só tiro de meta. O Hélio reclama ali com o quarto árbitro. E o goleiro Xandão vai sem pressa alguma. Não tem mais muito o que fazer. 3-0 Paysandu. E assim que encerrar o jogo do Paysandu, a gente vai conferir quem vai ser o adversário do Paysandu nas quartas, hein? Até o momento é o Bragantino. Mas todos os jogos ainda estão ocorrendo nesse momento. Todos iniciaram às 15h30. E vai para a cobrança o Xandão. Vai brigar no alto Gabriel Bispo. Vinícius Leite tenta fazer o passe com Gabriel. Recupera o Castanhal com Danilo. Faz a proteção, vai tentando avançar, chega o Jefferson desarmando, Gabriel Bispo vai brigando, mas acaba fazendo a falta no Vitor Júnior. Acabou São Francisco e Canaã oficialmente rebaixado. E lá vem Vitor Júnior, já fez a cobrança para o Danilo. Chega o Carlão na moral e que partida do Carlão! A torcida aplaude demais, o zagueirão bicolor, contente com a sua partida. Ele que voltou na partida contra o Canaã, estava lesionado. Ele se lesionou naquele jogo contra o Caeté em Bragança. Fez a cobrança do lateral, equipe do Castanhal, com o Marcos. Ele que fica com a posse de bola, faz o passe com o Paulinho. Vitor Júnior. Vai trabalhando bola, equipe do Castanhal. Temos 5 minutos de acréscimos, vamos até os 50. Tentou a finalização, Lucas. A bola vai para fora, o Matheus Nogueira só acompanha, tiro de meta. São os últimos minutos de bola rolando pela primeira fase do Campeonato Paraense 2024. O Papão encerra na liderança. Uma grande vitória aqui no Bampará Curuzu. Com gol do Jean Dias e gols do Nicolas. O Nicolas fez 2, o Cavani da Amazônia, artilheiro do Campeonato Paraense. Tenta seguir ali o atacante Pedro Gabriel do Castanhal. Último toque foi dele. E o lateral já cobrado pelo Paysandu. Gabriel Bispo pediu a falta. A arbitragem disse que não foi nada. Maia faz a proteção. Wesley Garcia já recupera. Faz o passe em profundidade pro Nicolas. Sai na hora o goleiro Xandão.
e a bola fica com o zagueiro Regis. Vinícius Leite já tenta recuperar. O Wesley não esperava, senão era uma grande oportunidade agora para o Paysandu. E o goleiro Xandão fazendo cera, essa eu vivi para ver, hein? Perdendo de 3-0, né? Meu pai amado, mas acho que eles devem saber do resultado, hein? Ah, com certeza, né? Nesse mundo da era tecnológica. Tentou repor a bola para o setor ofensivo, a bola fica tranquila para o Carlão. Luan Freitas. Edilson. Toca com Biel. Volta mais atrás com Edilson. É o Paysandu que vai trabalhando bola na defesa. Entramos no último minuto. E vamos ver como vão ficar os confrontos das quartas de finais do Paraense. Tentou inverter o jogo, Vinícius não conseguiu. Chega por lá o Luan Freitas. Não dá brecha para o Vitor Júnior. A bola fica com o zagueirão Regis. Ele que vai trabalhando bola na defesa. Tentou fazer um lançamento, a bola vai forte. E é lateral para o Paysandu. Gabriel Bispo. Edilson. Toca mais atrás com o Luan Freitas. Carlão. Vai rodando o jogo, o Paysandu vai administrando o resultado. Carlão. Gabriel Bispo. Vai acabar. Paysandu vai rodando o jogo, vai sem pressa alguma. No momento que a arbitragem encerra o jogo. Paysandu 3, Castanhal 0 pela 8ª rodada do Campeonato Paraense. E agora é foco no mata-mata, mas antes vem o Rio Branco pela Copa Verde. Na próxima quarta-feira, direto do Bamparacuruzu, Breno Nicásio. E vamos ver se os outros jogos já encerraram, hein? É, Cametá e Águia. Águia e Cametá já encerraram, 1-0 Águia. Caeté e Ituna, 2-2, já encerrou também. A gente só tem no momento Bragantino e o nosso rival. E olha, abraço pra galera em Concórdia, Santa Catarina. O Alien Play, perfil ligadaço. Cladisson, Rai, direto de Goiás. É a galera prestigiando a Papo TV, te agradece demais. Obrigado mesmo, pessoal. Esse trabalho aqui, né, é pra vocês e é por vocês, né? Com certeza. Audiência excelente em nosso canal. O Paysandu nesse momento tá enfrentando quem, Breno Nicásio? Bragantino. É, ainda nesse momento sábado, com... no jogando, né, provavelmente. E a volta aqui do Banco Paracuruzu. É isso, com os resultados de momento... Paysandu vai enfrentando o Bragantino com o primeiro jogo em Bragança, no Diogão. E a volta no final de semana do dia 16 ou 17, no domingo, a volta no Bamparacuruzu. Assim, semanas decisivas, né? De jogos decisivos. Isso. Momento com o elenco, você vai conferindo os lances da partida. O Papão venceu por 3-0 aqui na sua Papão TV. E Breno, vamos encerrando por aqui, né? É, mas fica ligado, fica de olho. Isso. Que daqui a pouco tem coletiva pós-jogo do professor Hélio dos Anjos. Isso, fique ligado, se inscreva em nosso canal e ativa o sino das notificações. Daqui a pouquinho tem o professor Hélio dos Anjos falando tudo o que achou da partida, sua análise. E você nos acompanha, é ao vivo. Vamos ficando por aqui. Obrigado, Fiel, pela audiência. Obrigado, Breno Nicásio. É o Papão TV, sempre onde o Paysandu estiver. Empresas Revemar, impulsionando o futebol paraense. A Dimagem é a única instituição de saúde do Pará a receber a acreditação PAD, do Colégio Brasileiro de Radiologia, que certifica a qualidade dos exames, dos processos e a excelência dos procedimentos médicos.
E sabe por que somos os únicos? Porque buscamos tornar única a experiência de cada paciente. E isso é responsabilidade e respeito por você. Dimagem. Única. Agora, mais do que nunca. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. A Clínica de Cardiologia Integrada, CCI, comemora a paixão do paraense pelo futebol, renovando parceria com o Paysandu. Somos responsáveis por cuidar dos exames cardiológicos de todo o elenco da base bicolor. Com uma equipe bem entrosada, a CCI possui especialistas renomados que entregam excelência em cardiologia e outras áreas médicas com uma visão integrada de saúde e muita qualidade. Na CCI, você encontra atendimento humanizado, conforto e bem-estar para quem busca longevidade e qualidade de vida dentro e fora dos campos. E você, aguenta fortes emoções sem surpresas? Clínica de Cardiologia Integrada, CCI. Para viver mais, para viver bem. Para quem valoriza a medicina preventiva e quer um atendimento personalizado, criamos o serviço de check-up, exames laboratoriais de imagem e avaliações com médicos especialistas que levam em conta a história de cada paciente. Estrutura e comodidade na investigação da sua saúde com a segurança do Amaral Costa. O check-up também conta com as modalidades executiva e empresarial. Agende e conte com a gente na economia do seu tempo.